fale alguma coisa sobre isso, mas basicamente muita gente fez. Eu não sei por que impediu os outros de fazer. Eu estava tentando, tem as tentativas aqui no placar. Mas é, vamos falar um pouquinho. Só uma ideia geral. Você tinha uma árvore. Você está aqui em cima. E aí, em alguns desses outros nós, você precisa visitar, outros não necessariamente, né? Então, digamos aqui, aqui, aqui. É, para baixo é sempre de graça, para cima, cada aresta tem um certo custo lá. Sei lá. Não vou nem botar número, vou só botar aqui o custo. Então, basicamente, o que você vai fazer é o seguinte. É, enquanto que ontem a gente estava guardando para cada vértice, eu vou usar aquele vértice ou não, eram as duas opções que eu tinha para cada vértice. Aqui as opções de cada vértice são, é, se depois que eu descer, desculpa, depois que eu cheguei nesse vértice, eu vou ter que subir de novo ou não, ou eu vou terminar aqui embaixo, porque digamos que eu tenho que visitar esses três. Eu comecei aqui em cima. Eu posso vir para cá, voltar para cá, e eu paguei o custo da aresta, depois descer para visitar esse outro aqui de baixo, voltar tudo, é, e aí eu tive que pagar o custo dessas três arestas, e eu posso terminar aqui embaixo, eu não preciso subir de novo, certo? Então a ideia é que aqui em cima, bom, pra cá eu não preciso nem ir, porque não tem ninguém lá, é, mas entre começar descendo por aqui, para depois voltar e descer pelo outro lado, ou fazer o contrário, descer primeiro esse, para depois terminar aqui embaixo nessa árvore, depende de qual das duas é mais barata para subir de volta, certo? É, então você vai guardar aqui, por exemplo, aqui dois números. Se eu descer para cá e nunca mais voltar, foi zero. Agora, se eu voltei, foi esse custo aqui, né? Por causa daqui. Aqui é, foram C mais C. Não vou escrever dois C's porque eles não precisam ser iguais, né? Então são aqueles dois custos ali. Aí aqui. Aqui é 0,0, porque é folha. 0 se eu nunca mais voltei pra cá. C se eu voltei pra cá. Agora, aqui. Não lembro se tinha gente aqui, não. É o seguinte. Ou eu vou pra cá e subo. É, então tem que ter o C aqui, né? Porque é o ponto que eu vou subir depois. Exatamente. Aqui é C, aqui é C mais C. Vou subir depois. Se eu vier pra cá e tiver que voltar, vai ser C e aqui vai ser zero, porque aqui eu nunca mais vou descer. Então ficou só um C. Agora, se eu vier pra cá primeiro e depois voltar, vai ser C mais C. Então é esse C mais C com esse zero. Ou esse C com esse zero. Ah, esse C é menor, de repente. Ah, pode ser que não seja. Pode ser que não seja grande, os dois não pequenos. O fato é que você escolhe o que for menor para fazer por último, certo? Então, você visita todos os filhos, escolhe quem tem o menor, desculpa, o maior, e é lá que você vai terminar. Porque todos os outros, você vai ter que descer e subir. É só um que você nunca mais vai subir. Então, quem é aquele que você nunca mais vai subir? É aquele que teria o maior custo para subir. É, talvez todos os filhos você procura que tem maior custo e é esse que você não faz. Então, totalmente parecido com aquelas coisas que a gente estava fazendo ontem, né? Guarda mais de uma informação para cada nó, é, depois no final ordena, escolhe a que for melhor ou a que for pior, no caso, qual que você quer usar, qual que você não quer usar. Basicamente, é esse problema aí. Então, esses foram o D e o E. Agora, oi. O D? Tá bom. Deixa eu abrir o enunciado dele aqui para lembrar o nome das letras. O D é assim, você tem N1, F1, D1. Então, você começa no F1, na primeira sequência, né? Depois vai ser F1 mais D1, F1 mais 2, D1 e por aí vai.
E o N1 significa quantos são, não é isso? N1 termos aqui. E a mesma coisa para o F2, F2 mais D2. E você está procurando números que aparecem nas duas sequências, certo? Então, o que você quer são as situações nas quais o F1 mais uma certa quantidade de D1, que é algum termo dessa sequência, vai ser igual a um F2 mais uma certa quantidade de D2, que é um termo dessa sequência aqui. Inclusive, usando as letras K e R aqui, que são as mesmas que eu usei ontem, né? Você quer encontrar soluções disso daqui. Então, vamos fazer da mesma forma que ontem. K D1 menos... Vou fazer mais R vezes menos D2, para ficar naquele formato bonitinho. É igual a F2 menos F1, que é o Dzinho de ontem, que eu passo para aquela função. Esse aqui é o Azinho, esse aqui é o Bzinho, e o Czinho é o MDC entre o Azinho e o Bzinho. Certo? Aí, supondo que você implementou direitinho aquela função de ontem, você joga naquela função e você encontra o primeiro K e R positivos que satisfazem isso aqui. Porque nesse problema também me interessa os dois positivos. Igual no de ontem, por um motivo diferente. Aí você encontrou o primeiro. Vamos ver o exemplo aqui, quais são as sequências. Então, a primeira sequência é 5, 3, 4. Significa que ela tem 5 termos, ela começa no 3, aí depois ela vai para o 7, 11, 15, 19. É isso? 5 termos. E a outra é 15, 3, 1. Então, ela começa no... Não, ela tem 15 termos, ela começa no 3 e ela vai de 1 em 1. Então, 4, 5, 6, 7, 8. Até o 17. Então, quem são os... Dois começam no 3, né? Interessante. Então, o 3 já é igual. Então, quando você resolver a sua equação, você vai fazer assim, olha. 3, que é o F1, mais KD1, que é 4, é igual ao F2, também é 3. Mais R, que é o que eu quero, e o D2 é 1. Vou encontrar K vezes 4 menos R vezes 1 igual a 0. Isso é fácil, K igual a 0 é R igual a 0, certo? Por isso que é o primeiro termo que está aqui. Se não fosse 0 aqui, você jogava na função e encontrava os primeiros. Mas depois que você encontra o primeiro, você tem que saber de quanto em quanto tempo ele vai se repetir de novo, que é igual às bestas de ontem. Ela tinha um ciclo também. O que você precisava saber de quanto em quanto tempo as duas primeiras bestas estavam no zoológico juntas, apesar de você só querer saber da primeira vez, você precisava saber de quanto em quanto tempo acontecia de novo para comparar com a terceira besta depois, né? E aqui você quer saber de quanto em quanto tempo porque você quer contar com atenção. Então, de quanto em quanto tempo isso vai acontecer de novo? Tem que ser o MMC entre o D1 e o D2. São 3 e 1, não, 4 e 1, 4 e 1. Então, de 4 em 4, você vai andar nos termos. Então, 3, 7, 11, 15, nesse caso vão ser todos da primeira sequência, porque era um na outra, tá? Mas, de toda forma, vai ser o MMC. Se aqui não fosse 1, fosse 3, seria o MMC entre 4 e 3, que era de 12 em 12. Aí você pega esse MMC, lógico que não vai ser de 12 em 12 termos, né? Vai ser de 12 em 12 números. Aí, para saber de quantos em quantos termos, você pega o MMC e divide pelo D1. E aí, você vê quantos cabem nos N1 termos que você tem, quantos cabem no N2 termos que você tem. Talvez esse seja um pontinho onde dê para errar, mesmo fazendo tudo certo. Você tem que fazer caber nas duas sequências. Se uma sequência terminar muito antes da outra, talvez se responda o número errado. Tem que checar as duas. Tá? Mas é isso.
Então, esses dois problemas, seja lá se você conseguiu fazer ou não, eu acho que deve ter ficado bastante claro para você, pelo menos, na hora, o que, que eles tinham a ver com o que a gente estava falando ontem, né? Estava bastante claro que eles eram transgêneros relacionados. Agora, e o problema C, que era o problema oil, ficou tão claro quanto? Não ficou, né? É, nesse era mais difícil de ver a relação com o que a gente fez ontem do que no problema D e no problema E. Olha, o problema... Olha, gente, é uma coisa tão impressionante. O problema C e o problema I e o problema J, que são os problemas que no nosso placar ninguém conseguiu fazer, são problemas de final mundial. Então, o que, que isso mostra para nós é que o final mundial realmente é mais difícil do que regional. Olha só que maravilha, certo? Então, a gente tem um longo caminho pela frente, mas é isso aí. Você não deve não tentar os problemas da final mundial só porque você não está na final mundial, certo? Você tem que ver como é que as coisas evoluem para frente para saber o que vai se esperar de vocês. E vai ver que não é tão difícil assim, basta ter uma ideia no início. E só para completar o comentário sobre o placar antes de passar para esse problema, os dois primeiros problemas, obviamente, o problema A e o problema B eram triviais, certo? Todo mundo fez. E, assim, toda prova tem problema trivial, um, dois ou três. Então, é claro que tem que ter, todo ponto esse tem que ter. Agora, faz muita diferença você fazer isso rápido, tá? Então, eu achei ótimo que ninguém aqui pulou esses problemas, assim, do tipo, isso eu sei fazer, então não vou perder meu tempo com isso. Que bom que vocês não fizeram isso, porque não era pra fazer mesmo. Assim, no melhor caso, você já é muito bom em fazer rápido os problemas fáceis, você gastou 10 minutos da sua vida fazendo isso e você praticou mais 10 minutos para continuar sendo bom, certo? No pior caso, você gastou um pouquinho mais de tempo, mas hey, se você está gastando mais tempo do que isso para fazer esses problemas, você precisa estar gastando esse tempo praticando esse problema. Então, o meu ponto é o seguinte, nunca deixe de treinar problema fácil, tá bom? Então, ao mesmo tempo que sim, tem três problemas de mundial aqui, a gente vai ter mais trabalho com eles, também tem problema fácil e você tem que treinar tudo, tá? Você não pode só focar no nível de dificuldade, tem que ser um negócio. Tá bom? Então, problema oil. Tá lá. Então você tem que fazer uma linha vertical ou diagonal, tem que ser reta, não pode ser horizontal, e tem que passar pela maior quantidade de petróleo que você conseguir. Então, não é o maior número de intervalos, né? De repente, três intervalos grandes pode ser mais do que quatro intervalos pequenos, mas tem que ser a maior soma das larguras dos intervalos. E nesse aqui, que é o exemplo, ele passa uma linha azul assim, que nos dá a soma desses três intervalos, que vai ser a resposta boa desse problema, que é 80 mais 40, 120, mais outros 80 é 200, né? A resposta desse sample é 200. Agora, o jeito como ele desenhou a linha na figura não entrega a dica de presente. A dica é a seguinte, ele desenhou aqui, se ele pegar aquela mesma linha dele
E arrastar um pouquinho para a esquerda, sem sair dos intervalos, dá o mesmo, né? Dá 200 de qualquer forma. Então, seja lá qual for a melhor linha, você sempre pode arrastar ela um pouquinho para o lado de forma a encostar no final de algum intervalo. Tá? Possivelmente até mais de um, mas basta um. Ok? Faz sentido essa observação? Totalmente faz sentido. Na hora vocês pensaram que isso seria uma coisa relevante? Isso é relevante porque isso diminui a quantidade de coisas que a gente tem que pensar, pessoal. Se antes a gente tinha todo o plano R2, agora a gente tem meia dúzia de pontos. Tá? Então é uma redução importante no problema. Isso vai fazer muita diferença. Agora, olha só. O que a gente vai fazer é o seguinte. Para ver o que isso tem a ver com o que a gente estava falando ontem. Tudo bem. Tem que encostar em algum ponto a minha melhor solução. Eu não sei se é esse ponto, mas eu vou testar com todos os pontos. Eu tenho 2N pontos, certo? N é o número de segmentos que ele me deu, 2N é o número de pontos. 2N não é um número muito grande, então eu vou testar com todos os pontos. Digamos que eu estou nesse momento testando com esse ponto. O que eu vou fazer? Eu vou começar com uma linha. Digamos que eu começo com uma linha horizontal que passa por aquele ponto, tá? Daqui a pouco eu falo sobre por que eu vou escolher começar no horizontal. Horizontal não é uma resposta permitida, certo? Tem que ser ou vertical ou diagonal. Então, eu acho que é por isso que eu estou começando na horizontal. Porque eu vou começar na horizontal, um pouquinho depois, eu vou girar até ela chegar do outro lado e vou ver quem é melhor, certo? Então, eu vou começar do primeiro ponto que eu posso, que é um pouquinho depois do horizontal, vou girar tudo até chegar no último ponto que eu posso, que é um tiquinho antes de voltar para o horizontal. E isso é o que esse problema tem a ver com a nossa conversa de ontem. Eu vou girar. A gente fez coisas girando ontem, certo? Então, tá bom. Eu começo aqui. O zero grau, certo? Horizontal para a direita. E vou girando. Vou girando até onde? Até esbarrar em algum ponto. Tá. Vocês concordam que se eu começar aqui, no zero, e girar no sentido tradicional, esse é o primeiro ponto que eu vou esbarrar? Sim. Quando eu esbarro nesse ponto, peraí. Originalmente, quanto petróleo eu estava pegando aqui antes de esbarrar nesse ponto? Se eu só estava passando por esse aqui, estava pegando 80, né? Que é a largura daquele intervalo. Na hora que eu girei aqui e esbarrei aqui, quanto petróleo eu estou pegando? 110, porque eu acabei de entrar no intervalo. Aí, gente, eu não lembro o que eu vou bater primeiro. Se eu vou bater primeiro nesse aqui para voltar para o 80, pelo desenho que eu fiz no quadro, tá parecendo que é isso, né? Ou primeiro nesse daqui para pegar esse outro. Tem que ser. Tem que ser porque senão eu conseguiria passar por esse e esse e esse. Acho que não consigo. Então é isso mesmo, ó. Os pontos na ordem que eu estou esbarrando neles. Primeiro esse. Depois esse. Esse. Qual é o próximo? O 0,70 é o 4, exatamente. E depois? 40,50. Certo? Nos interessa colocar esses pontos nessa ordem. Mas primeiro vamos terminar de falar sobre o que a gente faz quando eles já estão nessa ordem. Para depois falar como é que eles ficaram nessa ordem. Tá bom? Ó, então a gente começou com 80, que era esse intervalo aqui. Escreveu 80. Bateu no ponto 1, 80 virou 110. Bateu no ponto 2, aconteceu o quê? Voltou para 80. Porque, de uma certa forma, aqui no ponto 1 eu entrei nesse intervalo e aqui eu saí do intervalo, né? Beleza. Então, quando eu bati no ponto 3, aconteceu o quê?
80 virou 110. Depois do ponto 3 vem o ponto 4. O que, que acontece quando eu bato no ponto 4? 180. Então não é necessariamente entra, sai, entra, sai, entra, sai, entra, sai. Você pode entra, sai, sai, sai. Aliás, isso é uma coisa boa. É assim que eu vou conseguir maximizar a minha quantidade de petróleo. É se eu entrar em um monte de intervalos e não sair de tantos intervalos assim. Certo? É assim que o negócio vai melhorar. Então, esse aqui é o ponto 4. E agora o ponto 5 vai me tirar desse intervalo aqui, que é 30. Então, eu vou para 150. Depois vem o ponto 6, que vai me dar quanto? 40. Aqui, não é isso? Então, eu vou ficar sendo... alguma conta eu fiz errada, porque era para ser 200 a resposta. O que, que eu errei aqui? Esse aqui é 190? Ah, porque o intervalo de baixo é 80, não é 70. Ah, tá. Então, 190, 160, 200. Agora tá certo. Obrigada. Em que ponto que eu tava nessa hora foi quando eu entrei no 6, não é isso? Aqui era o 0, ponto 1, 2, 3, 4, 5, 6. O próximo ponto é o 7. O que o ponto 7 faz? Ele tira o 80, então eu vou para 120. O ponto 8 vai me tirar 40, volto para 80 e o ponto 9 não faz nada, porque está lá. Ou seja, à medida que eu fui dando essa volta, eu guardo o maior número que eu já vi durante o círculo, certo? Que no caso foi o 200. É claro que aqui eu já sabia a resposta, então eu comecei pelo ponto que vai me dar a resposta certa, que é o 200, porque já estava desenhado na figura. Na hora, você não sabe isso. Então, você faz isso para um dos pontos, encontra a resposta 200. Aí, vai para o próximo ponto. Faz a mesma coisa de novo. Se for maior do que 200 o que você encontrar, substitui a resposta guardada do 200 para a nova resposta, assim por diante. Depois que você tiver considerado todos os dois N pontos como centro do seu giro, você vai ter a maior quantidade de intervalos. Certo? Maior quantidade de petróleo, né? Maior quantidade de petróleo. Ok? Beleza, então tem algumas perguntas aqui, né? Talvez a primeira pergunta seja o que, que eu preciso guardar sobre cada ponto. Tem o X e o Y dele. Vou tentar fazer aqui. X, anti-Y. O que mais eu preciso saber sobre os pontos para fazer essa brincadeira que eu fiz aqui? A largura do intervalo ao qual ele pertence. Sim? Cada segmento vai me dar dois pontos. Os dois pontos vão guardar essa mesma informação de largura, mas eu preciso dela dos dois. Porque eu usei essa informação na hora que eu fiz isso aqui, né? Eu estava somando e subtraindo valores de largura. Cada ponto tem que guardar qual é a sua largura. O que mais que o ponto precisa guardar? O que mais que eu usei? Pensa no que a gente fez aqui nesses números. Se ele é da esquerda ou da direita. Se ele é da esquerda ou da direita, exatamente. Porque, né, faz diferença. Que a esquerda está entrando, a direita está saindo. Então, um vai somar a largura e o outro vai subtrair a largura. Então, preciso saber se ele é a esquerda ou a direita. Sei lá. Eu vou chamar minha variável de esquerda e aí se ela valer 1, ele é o da esquerda. Se ela valer 0, ele é o da direita, tá? Só que tem o seguinte, pessoal... Esquerda entra e direita sai, é isso? Aqui, ó. O da, um é da esquerda, o 1 entrou. O 2 é da direita, o 2 saiu. O 3 é da esquerda, entrou. O 4 é da esquerda, entrou. O 5 é da direita, saiu. Toda vez que a esquerda entra e toda vez que a direita sai? Não necessariamente. Não necessariamente. Quando que pode ser diferente? Se você começar a falar que é 6... 6.
Esse é o meu ponto centro que você está sugerindo, né? Em vez de fazer o centro aqui, eu vou fazer o centro aqui. Eu vou ter que fazer em tudo. Então, comecei na horizontal, fui girando. O primeiro ponto que eu encontro é o ponto 9. O ponto 9 é o ponto da direita que está entrando, certo? Então, esse aqui entra, sai, entra, sai. Aqui embaixo, à esquerda, entra, tá? Mas essa reta não já foi calculada quando você fez aquele ponto? Foi porque eu dei sorte, porque eu comecei fazendo com o ponto correto. Não, não, não. O outro ponto, da direita. Quando esse ponto fez o giro, já passou por aí, não? Por aqui, não. Ele passou por aqui. Porque ele não, tava, ele não foi comparado o 9 com o 6. Eu tava comparando todo mundo com esse aqui, que é o 0. Eu não chamei ele de 0, mas não, ele é 0. Não, digo, se eu começar pelos pontos de cima, eu posso considerar só os de baixo? Porque, por exemplo, se eu estiver nesse do meio e eu já tiver computado todos os de baixo... Quando eu for fazer esse giro que pegar um de cima, o de cima já tentou fazer isso pegando esse. Não vale a pena. Não vale a pena, porque é muita coisa. Ah, tá. É, e aí você tem que guardar se vai ser o contrário. Bom, sempre vai ser o contrário, se você tá embaixo ou tá em cima, né? Mas não vale a pena. E até porque, cara, quando você fez esse com todos, você não fez esse com esse. Aí quando você fez esse com todos, você não fez esse com esse, sabe? Você vai ter que fazer todos com todos em algum momento. A questão é em que ordem você faz isso, tá? Não vale a pena guardar, porque quando que valeria a pena guardar? Essa discussão é importante aqui. Quando que valeria a pena guardar para não ter que recalcular coisas de novo? Valeria quando eu vou computar a mesma coisa várias vezes. Se eu fosse comparar o 6 com o 9 N vezes, beleza, na primeira eu guardo o resultado e nas próximas eu... consulto. Mas não são N vezes, são duas vezes. Uma quando o 9 manda e eu passo pelo 6. E a segunda quando o 6 manda e eu passo pelo 9. Então você não está ganhando em complexidade se você fizer isso. Está basicamente ficando no mesmo, que consultar também. Então, tá? Boa pergunta. Nesse caso não vale a pena. É, então tá. Eu acho que o que eu preciso guardar é isso. Mas eu preciso saber... decidir se um ponto está entrando ou saindo em relação ao outro. Certo? Então, aqui, continuando a classe, tá, pessoal? Aqui para cima. Ela precisa ter uma função que retorna se está entrando ou saindo. Certo? Para saber se ela está entrando, ela vai receber um outro ponto, que vai ser o centro. E aí eu vou comparar, se eu estiver acima do centro, se eu estiver abaixo do centro, se eu for um ponto de esquerda, se eu for um ponto de direito. Enfim, eu não vou escrever a função porque é fácil, mas só o cabeçalho dela. Aí, sei lá, retorna 1 se estiver entrando e retorna 0 se estiver saindo. Ou menos 1, sei lá, depende de como se programar. Beleza. Talvez seja só isso que o ponto precisa. Mas olha só, a ordem em que você vai ver os pontos não é a mesma para cada centro. Quando esse cara é o centro, a ordem é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, porque eu chamei eles nessa ordem, né? Então eles estão em ordem. Agora, quando o ponto 6 é o centro... qual é a ordem? 9, 0... Ah, vai ser um ciclo da ordem? Não, nem isso. Ah lá. Quando o ponto 6 é o centro, a ordem vai ser 9, 0, 2, 1, 3, 4, 5, 7, 8. Ou seja, para cada ponto que você está considerando como centro, você tem que ordenar os seus pontos de novo. Tá bom? Não tem problema. Você só precisa de uma função de comparação. Vocês usam o que? Sorte, gente? Como é que vocês ordenam coisas? Para cada ponto tem que girar em 360 graus ou dá para girar... 180. Vai ser 180. Okay, porque tanto faz se está entrando embaixo ou em cima. Quando eu estou girando aqui no 6, por exemplo, eu comecei aqui no 0. O primeiro que eu peguei foi esse. Eu entrei. Aí eu saí. Mas vamos dizer que eu não tivesse saído, que esse 0 tivesse bem mais para a esquerda? Tá bom? Então, eu entrei aqui, aí eu vou entrar aqui. Eu estou dentro dos dois, mas um está em cima, outro está embaixo. Não, não tem problema.
Tá? Então, vai ser só um giro de 180. É, quando vocês têm um vetor que vocês precisam botar em alguma ordem, vocês usam o quê? Sorte ou isso é coisa de velho como eu? Sim? Vocês usam o quê? Sorte? Estão falando a mesma língua? Só para saber, pessoal. Só para saber. Então, a gente precisa escrever uma função de comparação entre dois pontos para passar para o QSorte, para o QSorte poder ordenar os nossos pontos na ordem que eu vou ter que visitar eles girando com aquele ponto como centro. Certo? Sim? É isso que a gente precisa fazer. Então, tá. Então, digamos que o centro é o ponto 6. Como é que eu comparo dois pontos? Como é que eu comparo esse ponto com esse ponto para saber quem vem primeiro nesse giro que começa pela direita? Ó, eu não vou escrever bonitinho com todos os parâmetros que devem ser, não. Mas, basicamente, pessoal, chama na sua cabeça agora esse aqui de 0,0, porque ele é o centro, certo? Chama esse aqui de A, B. Chama esse aqui de C, D. E o que a gente quer saber, basicamente, é isso aqui, ó. Dado um AB e um CD, quem é que vem antes? Tudo a ver com o problema que a gente fez ontem, né? Tudo a ver. Muito bem, muito bem. O que, que eu não vou fazer agora? Calcular o ângulo. Pois é, não vou. Não vou calcular o ângulo por quê? Pelo mesmo motivo de ontem. Porque se eu for calcular o ângulo, eu vou ter que passar para double. E double é ruim. Double é ruim na hora que as duas coisas ficam muito perto uma na outra. É, ontem isso deu problema para a gente quando eram duas retas paralelas naquele polígono, que se eu tivesse uma cá embaixo, outra cá em cima, estou comparando com o centro, né? Se o ângulo dessa menos o ângulo dessa der 179,999, eu não sei se isso é maior ou menor do que 180, tá? É, e aqui, o problema é no quase empate também. Porque, olha só, digamos que o 6 fosse o centro, e esse ponto 9, o 6 e o 3 estivessem numa linha reta. Não estão, tá? Mas finge que estão. O que aconteceu à medida que eu fui girando? Em quem eu cheguei primeiro? No 3 ou no 9? Eles estão numa linha reta. Fiquei ao mesmo tempo, né? Mas faz diferença se eu olho primeiro o 3 ou o 9? Nenhuma. Porque os dois eu estou somando. Agora, e se aqui tivesse um outro intervalo que eu estivesse saindo? Vamos chamar esse ponto aqui de 10, sei lá. Então, o 10, o 6 e o 9 estão numa linha reta. Faz diferença quem eu olho primeiro, o 9 ou o 10? Faz diferença, porque um está somando e o outro está subtraindo, tá? Então, essas comparações do ângulo, que seria do double, que o empate vai ficar meio assim, não sei quem ganhou, não serve. Se for empate, bom, primeiro que se for um quase empate, tem que ser o certo, né? Se é para entrar primeiro, você entra primeiro. Se é para sair primeiro, você entra primeiro. Mas se for um empate mesmo, se a linha estiver exatamente reta, quem eu devo calcular primeiro? Quem está entrando ou quem está saindo? Quem está entrando. Eu devo calcular quem está entrando primeiro, porque a minha intenção é maximizar a quantidade de intervalos que eu estou pegando ao mesmo tempo. Se eu consigo pegar aqueles três ao mesmo tempo, numa ponta de um, numa ponta de outro, então eu quero pegar eles ao mesmo tempo. Eu não quero tirar um antes de colocar o outro. Eu vou colocar primeiro para depois tirar. Então esse if vai ter que ter na nossa função de comparação também. Porque se der empate, quem está entrando vem antes. Tá? E para saber quem está entrando, você usa a função que você escreveu lá no ponto. Bom, beleza, pessoal. Então, isso é o que eu não vou fazer. Calcular o ângulo, aqui esse ângulo, calcular esse ângulo e ver quem é maior. Isso é o que eu não vou fazer. O que eu vou fazer, em vez? Qual é a coisa certa?
maravilhosa. Olha só, é claro que quem é que fala produto vetorial todas as vezes? Tipo, ontem tinha alguém falando produto vetorial, hoje está falando produto vetorial de novo. Olha só. Eu não quero fazer produto vetorial, não. Talvez até tenha alguma saída por esse lado, mas é verdade, né? Porque se esse vier antes, você vai dar uns diapositivos. Nossa, que ideia legal! Gostei muito dessa ideia. Pode fazer. Pode fazer usando produto vetorial. É, não foi assim que eu fiz, não. Eu fiz pela inclinação, tá? A inclinação da reta é delta y sobre delta x. E eu vou, no meu caderno, eu vou ter que pensar um pouquinho sobre o primeiro quadrante, segundo quadrante, mas talvez eu poupe vocês dessa parte e faça só o primeiro quadrante para vocês entenderem qual é a ideia. Tá legal? É, então, hein? Essa daqui tem inclinação maior do que essa, né? Com delta y sobre delta x. Vamos chamar essa daqui de delta y, esse aqui de delta x, esse aqui eu vou chamar de delta y tio, e esse aqui eu vou chamar de delta x tio. Então, basicamente, eu quero saber se o delta y tio sobre o delta x tio é maior, quero saber, que o delta y sobre delta x. E aí, como é que faz? Ah, tem que dividir, dá double de novo. Não, não faz isso, não. Multiplica cruzado. É tudo int, tá? E aí, faz essa comparação aí. É, gente, tem uma coisa que eu gastei alguns bons minutos quando eu estava fazendo, porque eu me enrolei com a questão dos quadrantes, tá? Pra ver se aquele sinal ali é maior mesmo ou se é menor. É, tem que ver se os dois estão no mesmo quadrante, vai dar tudo certo, é aquilo ali. Mas se tiver um no primeiro quadrante e um no terceiro, aí tem que trocar o sinal. Depois penso um pouquinho sobre isso, não vale a pena eu ficar entrando nesse detalhe, mas só apontar pra vocês que tem esse detalhe caso você vá fazer dessa forma, tá? É, ou então você faz pelo produto vetorial, provavelmente vai dar tudo certo. Mais alguma coisa para falar sobre esse problema? Ou esse problema acabou? Ah! Então, gente, já que vocês usam QSort, eu vou falar uma coisa que eu tropecei nesse problema, porque vai que vocês tropeçam em coisas desse tipo também, né? É, quando o ponto 6 é o centro, por exemplo, meio que não interessa o ponto 8, né? O ponto 8 tá lá, na mesma horizontal do que ele. E também se tiver mais do que um intervalo na mesma reta horizontal, aqueles pontos não interessam para aquele centro. Eles nunca vão entrar nem sair, certo? Eles não vão ser contados. É... Ah, e o próprio ponto interessa menos ainda, né? Eu sou o centro, vou me comparar com mim mesmo quando eu tô entrando. E aí, sei lá, teve uma hora que eu dei uma tropeçada e falei que se o ponto fosse na mesma horizontal, então retorna zero, porque tanto faz. Tipo, ferrou meu pessoal tudo. A gente escolhe um lugar onde ele vai, tá? Quem tá na horizontal vai primeiro da fila. E aí você ignora ele. Porque o pessoal não vai comparar todo mundo com todo mundo. Então, se você disser que aquele cara tanto faz, se eu tanto faço com esse, eu tanto faço com aquele, ele conclui que esse tanto faz com esse também. E às vezes não é bem assim. É, tá bom. Fechou esse problema? De boa? Que problema legal. Gente, para não dizer que final mundial só tem problema difícil, o Spy and the Metro também é de final mundial. Tá? Agora eu vou olhar no placar se vocês fizeram ele. Fizeram. Meia dúzia fez. Legal. É, não é só problema difícil. Thank you.
Spy in the Natural, deixa eu falar de um problema de ontem, que eu acho que vocês fizeram também, mas eu não me lembro, que era o Cheap Trips de ontem. Vamos lembrar do que se tratava. Ele finge que ele vai precisar de Double para a resposta, porque é 40.00. Não precisa, tá? Fica só sentado. Multiplica a entrada por 100 e tá tudo bem. É, então, no problema Cheap Trips, você tem uma série de viagens de ônibus que você vai fazer e você tem um cartão de ônibus que dá desconto na passagem seguinte, não é isso? Então, você tem até 6 viagens com o mesmo cartão, desde que comece dentro dos 120 minutos a partir do início da primeira viagem. Então, basicamente, na sequência de viagens que você vai fazer, a decisão que você tem que tomar é o seguinte: eu uso o mesmo cartão que eu já estou e faço essa viagem com desconto, porém diminuo o tempo livre que eu tenho para o meu próximo desconto, ou eu pago o preço integral dessa passagem, começando um novo intervalo de 120 minutos, me permitindo assim obter descontos maiores no final, certo? Essa era basicamente a escolha que você tinha que fazer a cada viagem no Cheap Trips. Só que tem o seguinte: Não é exatamente comparável você estar com um cartão que você já fez 4 viagens e um cartão que você já fez 5 viagens, mesmo que o tempo restante seja o mesmo, porque num só cabe mais uma, no outro cabe 2. Então, tem essas duas coisas que são importantes no momento que eu estou fazendo a decisão, né? Tem o meu cartão atual, quantas viagens eu já fiz nele e quantos minutos eu ainda tenho nele. Então, essa é a única coisa que você vai descartar uma solução prévia em favor de uma nova que seja melhor. É só se o tempo restante for igual e o número de viagens também. Para nossa sorte, esses dois números, eles são pequenos, certo? São 6 viagens e 120 minutos. Então, eu acho que o jeito melhor de resolver esse problema é você fazer uma tabelinha, aqui vem o K, 1, 2, 3, 4, 5, não me lembro se tem que guardar o 0 também, talvez tenha. E aqui é o tempo que vai de 0, 1 até 120. Ah, que tabela pequena, gente, 5 vezes 120, é 600, tá? É, inicia ela toda como menos 1, sei lá, não tenho nenhuma solução aqui ainda. E à medida que você vai passando pelo tempo, você guarda as soluções novas ali. Se você quiser, em algum momento, guardar uma solução: ah, ainda tenho 3 viagens, restam 6 minutos. Pô, eu já tinha uma dessas. Vê qual é melhor e descarta a anterior. Então, assim, esse é um problema fácil, porque tem números pequenos em algum lugar. Correto? Problemas de programação dinâmica ficam difíceis quando não dá para a gente guardar tudo. É, a ideia dos problemas fáceis de programação dinâmica é você guardar um monte de coisa e depois só consultar para não ficar calculando a mesma coisa um monte de vezes, certo? Mas isso só é factível quando a quantidade de coisas que você quer guardar é razoavelmente pequena. Quando for, faça, não pense em nada mais complicado do que isso, não. Tipo, Cheap Trips, 5 vezes 120, 600, vai, faz assim que funciona. Spy in the Metro, de hoje, tem números pequenos nesse problema? É 50 e 120, ó. Pois é, 50 é pequeno, acho que é 200, não é 120, não. É, o número de estações é 50. É porque 120 é o tempo que ela pode ficar no máximo. É 200. Você está confundindo com o Cheap Trips.
Mas é pequeno do mesmo jeito, e eu vou fazer isso. Então, os números pequenos são esses. N igual a 50 estações. O tempo que ela começa é sempre zero, né? É, deve dizer isso aqui em algum lugar. NP0 igual a zero. E o tempo final é 200. Então, ó. 50 por 200. Estações. Que tempo? Não vou desenhar com 50. Vamos desenhar o do input aqui. Como é que lê esse input? A primeira linha é 4. É 4 estações. É assim que lê? Ou 4 é o número de inputs que vai ter? Da quantidade de estações. Tá. 4 é a quantidade de estações aqui. Aí depois é o tempo que ela quer. Aí, se eu não me engano, o tempo que ela quer é 55. O zero é onde ela começou. Aí ela vai para 55. O que que eu vou guardar nessa tabela? Gente, na tabela do problema anterior, eu nem falei isso, mas eu tinha lá quantidade de viagens e o tempo, e o que eu estava guardando era o dinheiro que eu já gastei com aquela solução até aquela hora, né? Aquilo que eu queria minimizar. Aqui o que eu quero minimizar é o meu tempo parado, certo? Então, é isso que eu vou guardar nessa tabela. Se eu estiver nessa estação, nesse tempo, quantos minutos parado eu passei em estações? Não precisa ter sido nessa, mas quantos minutos parado eu passei em alguma estação? Tá legal? Então, qual é a estação que eu começo, qual é a estação que eu termino? Tá escrito isso aqui? Começa na última e termina na última. Na última? Começa nessa e termina nessa, é isso? Tá. Bom, então tempo zero eu não fiquei. Bom, aqui eu nem cheguei, né? Tempo zero, estação 1, passei 0 minutos parado, porque decorreram-se 0 minutos, né? Então, olha só, coisas que eu posso fazer. O resultado final que eu vou ler é na última estação do meu último tempo, certo? Essa aqui vai ser a resposta. Cheguei na estação na hora que eu tenho que me encontrar com o fulano lá. O que eu posso fazer? Se eu estou numa estação, eu posso ficar parado. Eu posso não pegar um trem. Então, eu sempre posso ir de uma casinha para a minha casinha que está imediatamente na minha direita. E que vai ficar parado. Se eu ficar parado, o que acontece com o número aqui? Mais um, não é isso? Então eu posso ficar parado. Assim por diante. Isso eu sempre posso fazer, qualquer estação e qualquer tempo. Eu sempre posso escolher ficar parado. O que mais além disso eu posso fazer? Eu posso pegar um trem. Mas só em alguns lugares, em alguns tempos. Então, antes de começar a percorrer a tabela, eu tenho que anotar quando que existe trem indo para onde. E o trem é sempre da estação 1 para 2, da 2 para 3, da 3 para 4 e gasta alguns minutos, não é isso? Um tempo pré-determinado de minutos. Então, aqui vamos ler. A terceira linha é o tempo que leva da estação para a estação seguinte. Então, aqui eu levo 5 minutos, 10 minutos. Só estou anotando aqui para não me esquecer, tá, pessoal? Isso aqui não vai ser... E aí, quantos trens tem? 4 tem trens saindo da estação 1. Então, tem um trem que sai da estação 1 no tempo 0, que é o primeiro. Se ele sai da estação 1 no tempo 0, para onde que ele vai? Para a estação 2 no tempo 5. Vou pegar uma corzinha aqui para botar 5.
depois que ele chega na estação 2 no tempo 5, o que, que ele faz? Ele vai para a estação 3. Em que tempo que ele chega na estação 3? 15. Desenhar aqui o 15. E assim por diante, né? Aí lá no 35, não. No 30, ele chega na estação 4. Ok. Então tem os outros três aí. Tem uns três que vão para a direita, tem uns três que vão para a esquerda. É, cuidado na hora de ler o input, porque apesar do tempo do encontro ser 200, tem trem que começa no tempo 250, então cuidado para não escrever coisa fora da tabela, tá? É, tem os trens que vão e tem os trens que voltam, mas os trens que voltam, eles não são setas vindo para a esquerda na tabela, não. Eles são setas como? Subindo. Exatamente. Então, o primeiro trem voltando que eu tenho nesse exemplo, também sai da estação 4 no tempo 0 e vai chegar na estação 3 no tempo 15. Então, aqui o 0 ele vai para lá, ó. Ih, essa caneta não funciona. Falaram que eu tenho que jogar ela fora. Onde é que tá a lata de lixo? Não. Então vem pra cá. É, e aí depois no tempo 25 ela vai estar na estação 2, enfim. Gente, esse problema é tão pequeno que eu realmente guardei a tabela toda de 0 até 200 sem me importar se essa é a coisa mais eficiente do mundo para fazer, tá? Então é 0, 1, 2, 3, 4, não tem trem nenhum aqui, só vai ter trem no 5. Mas tá lá, tudo guardado na tabela, porque ele é muito, muito pequeno, tá? É, vai ter um outro problema nessa prova que vocês fizeram hoje, que é parecido, mas que é um pouco maior. Então aí a gente vai precisar fazer algo um pouco mais esperto do que isso. Mas para esse problema não precisa, é só 50 por 200, então guarda tudo, tá? Então o que, que você vai fazer aqui? A cada tempo, você vai vendo todas as suas opções em todas as suas estações. Essa aqui era um que foi eu ficar parado. Esse aqui não tem nada, não consigo chegar lá, então eu não consigo fazer mais nada. Dois que é ficar parado. Nada, nada, nada. Olha a quantidade de coisa inútil que eu estou fazendo aqui. Mas, de novo, para esse problema, não tem problema. Agora, vamos lá. Chegando no tempo 5, que é o primeiro tempo interessante, né? Na estação 1, no tempo 5, eu só consigo ficar se eu ficar 5 minutos parado lá. Eu não tenho como ir para outro lugar e voltar, porque não tem nenhuma seta na tabela indicando essa possibilidade. Agora, na estação 2, no tempo 5, eu consigo chegar com quantos minutos parado? Zero. Porque eu pego essa seta aqui, ó, tem o número zero aqui. Se eu estava com 0 minuto parado aqui, eu entrei no trem e continuei com 0 minuto parado, tá? E a partir daí, ó, bom, gente, já que o próximo tempo interessante é o 15, vamos fazer só o 10 aqui no meio também, tá? Então, 5 mais 5 parado, 10 aqui, 0 mais 5 parado, 5 aqui. Por que, que eu botei 0 aqui? Aqui não é 0, não. Aqui eu não tinha chegado ainda, tá? Então, aqui é nada, aqui é nada, aqui é 15, aqui é 10 e aqui. É zero. Aqui é um lugar interessante na tabela porque ele tem duas setas chegando nele, né? Então, eu vou ter que comparar nele três coisas. Uma é o ficar parado, que nesse caso não tem número, porque eu não tinha chegado nessa estação antes, mas é uma coisa que eu, em geral, tenho que comparar. A outra coisa é, se eu estou vindo pela seta azul, que vai ser o zero. E a outra coisa é, se eu estou vindo pela seta vermelha, que nesse caso também não estou vindo. Então, vai ser zero mesmo ali. Mas, em princípio, três coisas para comparar. E são só três. Você não tem como ter mais de dois trens chegando na mesma estação ao mesmo tempo.
É no máximo um pela direita e outro pela esquerda. Então, isso facilita também qual é a informação que você está guardando a cada buraquinho dessa tabela aí. Só precisa percorrer uma vez quando chegar no final na carinha feliz aqui. Ou a carinha está feliz ou está triste, né, gente? Pode ser que não dê para chegar, já escreve impossible lá. Esse problema tem isso? Tem essa possibilidade de não dar? Tem, né? Tá. Escreve lá. Tudo bem? Tudo bem esse problema? Precisa fazer mais alguma coisa? Não, não estou perguntando do tipo se o problema de fato acabou, não. Ele de fato acabou. Estou perguntando se vocês precisam que eu escreva de forma mais explícita qual é a informação que eu preciso guardar aqui, da mesma forma como eu escrevi explicitamente ali no ponto. Olha, no ponto eu escrevi a classe, o que eu quero que ela faça, tem um X, um Y, largura, se é esquerda ou direita, preciso saber calcular se estou entrando ou saindo. Aqui tem uma classezinha para entrada da tabela também. O que, que tem nessa classe? Não tem muita coisa. É o fato de eu ter um trem chegando pela esquerda, de onde que ele veio, de quando que ele veio. Ou o fato de eu ter um trem chegando pela direita ou não, e de onde que ele veio, de quando que ele veio. Eu preciso basicamente guardar as setas ao contrário, tá? Não me interessa guardar nessa célula a informação de que tem uma seta azul saindo aqui. Eu não usei essa seta aqui. Eu usei ela aqui, na hora que ela chegou. Então, é aqui que eu tenho que guardar a informação sobre essa seta, tá? É no momento que ela chega. Tá ok? Muito bem? Deixa eu ver para onde que eu vou agora. Se eu sigo o compass em ordem, ou se eu vou para outro problema que é parecido com esse. Ah, vamos em ordem, né? Vamos fazer os problemas do contexto em ordem, pode ser? Daqui a alguns minutos eu vou falar, lembra do Spy and the Metro? E aí vocês vão falar, claro que lembro, certo? Stacking. Esse aqui eu acho que uma pessoa fez e ninguém mais tentou, é isso? Pessoas tentaram sim, me enganei. Então, qual que é o negócio? Eu tenho que tirar algumas bolas daí, só que eu não posso deixar cair, certo? Então, se eu pegar uma bola, eu tenho que pegar as que vieram em cima dela. No caso desse input, a resposta me parece que é 7, não é isso? Está aqui no output. Então, vamos tentar encontrar esse 7. Qual é o jeito de você pegar 7 aqui? Esse 9 parece bastante bom, não é isso? 9, 11, tira esse 3, bota mais esse 6. Hã? É isso? Não é isso.
Tirar tudo isso aqui vai dar 7? Sim. Então eu contei errado. 3, 6 menos 5, 1. Com 2, 3, 6, 15 menos 8, 7. Ah, é. Tá bom. É... E aí? Que tipo de estrutura eu vou guardar para fazer isso de uma forma não aleatória? Tá? Olha só. Esse exemplo, para estar desenhado aqui, não é o exemplo mais útil do mundo. Primeiro, porque ele é pequeno. É, segundo, porque a resposta dele é meio boba. É tipo, tire tudo que está do lado de lá. É, essa linha vermelha que eu desenhei aqui não representa muito bem, no caso geral, que tipo de configurações você pode tirar das bolinhas. Porque não precisa ser toda uma metade assim. Então, sem colocar número, deixa eu só desenhar uma pilha um pouco maior de bolinhas para a gente pensar sobre que tipo de coisas podem acontecer. Digamos que eu quero tirar essa bolinha daqui. Essa bolinha tem peso 1000, tá? Só que se eu tirar ela, eu tenho que tirar tudo isso aqui, certo? Vamos dizer que mesmo assim vale a pena, tá bom? Só que além disso, eu também quero tirar essa, porque essa daqui é grande, mas essas três aqui que eu tenho que tirar junto não pesam tanto assim. Ah, mas se eu tirar essa... Não são só essas três que tem que sair, são essas seis também, tudo bem, mas elas já saíram, né? Então, são só essas três mesmo. Aí, digamos que eu quisesse tirar essa daqui também. Então, que tipo de figura a gente vê quando a gente desenha um exemplo um pouco maior assim, dá um passo para trás? Ela pode ter esses vales grandes, outros vales menores, ela pode ter quantos vales ela quiser, mas é isso, né? É esse tipo de figura que você vai ver, certo? E olha só, o jeito como o input chega para você é assim, essas são as linhas, como a gente está vendo aqui, e as colunas do input são meio que essas diagonais do lado esquerdo aqui. Quer dizer com coluna? Tipo, em cada linha, o primeiro número que eu tô vendo no input é esse aqui, né? Então, esse aqui é a primeira coluna. Em cada linha, o segundo número que eu tô vendo no input é esse aqui. Então, essa é a segunda coluna. Ah, mas aqui não tem... porque na primeira linha só tinha um número. Então, é isso mesmo. Não é assim que eu quero guardar, não. Tá? Eu quero guardar o meu input chamando... isso aqui de linha. A coluna eu vou manter o que já era a coluna, mas eu não quero que a linha seja esse troço horizontal. Eu quero que a linha seja a outra diagonal. Então, deixa eu reescrever o input do sample na forma como eu vou guardar na minha estrutura. Vai ser assim. 3, 3, menos 8, 7, menos 5, 2, menos 2, menos 8, 9 e 3. É trivial você ler de um jeito e guardar do outro, né? Tá guardando assim. Eu quero guardar ele dessa forma, pessoal, porque quando eu guardo ele dessa forma, tem uma observação muito legal que eu faço olhando para essa figura aqui. Que é o seguinte, a quantidade... Ó, nessa frase vão ter as palavras linha e coluna. Elas significam... a coisa que eu acabei de falar que elas significam, certo? Linha significa isso aqui, coluna significa isso aqui. Então, a observação sobre o desenho é a seguinte. Em cada linha, a quantidade de bolinhas que eu tenho direito de tirar tem que ser menor ou igual que a quantidade de bolinhas que eu tirei na linha anterior. Sim? Então, nessa linha aqui, eu tirei 5 bolinhas, 5... 5, 2, 2 e 1. Isso descreve perfeitamente bem
os tipos de formatos que eu tenho o direito de tirar. Agora, dentre eles, eu vou escolher aquele que for maior, né? Mas esses são todos os que eu tenho o direito de tirar. Eu nunca posso tirar 3 bolinhas da primeira linha e 4 da segunda. Não posso. Agora, olha só. Olha para aqueles números ali do sample, tá? 3, 3, menos 8, etc. Vou fazer uma primeira manipulação com eles para a gente começar a resolver o problema. Se eu tirar a primeira bolinha que é 3, tudo bem, eu posso fazer isso só tirando a primeira bolinha. Agora, se eu tirar essa daqui, não. Se eu tirar essa daqui, eu tenho que tirar essa também. Então, aqui não tem realmente 3, aqui tem 6, não é isso? Tem esse 3 mais esse 3. E aqui, quanto tem? Menos 2. Então, eu vou fazer isso linha por linha. Tá bom? Vamos lá. Vai ficar 3, 6, menos 2, com 7, 5. Aí, aqui vai ficar menos 5, menos 3, menos 5. Aqui vai ficar menos 8 e 1. Aqui vai ficar 3. Ah, confere aí, gente, para ver se eu não errei alguma conta. Tá bom? Concordou com os números? Sim. Beleza. Acho que embaixo do primeiro 3 ali é menos 2, não? Embaixo do primeiro 3? Não, porque eu estou fazendo só a linha. Ah, sim. Tá? Então, a consideração é só a linha. Eu vou juntar uma linha com a outra daqui a pouco. Por enquanto é só a linha. Eu vou querer escolher... Por que eu estou fazendo só por linha? Eu vou escolher em cada linha quantas bolinhas eu vou tirar. Tá? Então, por isso que eu preciso saber daquela linha o quanto que eu vou ganhar ou perder com isso. Se eu fosse olhar só para a primeira linha, qual número que vocês iam escolher? O 6, que é o maior, não é isso? E se vocês fossem olhar só para a segunda linha, qual número que vocês iam escolher? Nenhum. Mas digamos que você tem que escolher alguém porque você quer chegar nas linhas de baixo. O menos 3, né? É porque esse input realmente não é muito bom. Mas, aliás, vou marcar nele qual é a resposta certa. É aqui, aqui. Ah, não, na verdade o input é bom sim, porque a resposta certa é pegar o menos 5 e o 2 ali, né? Eu quero fazer isso, porque lá embaixo vai ter um 9. Eu quero pegar, tá? Então, olha só, o melhor número da segunda linha é o menos 3, certo? Para pegar aquele menos 3, qual é a melhor coisa que eu posso ter feito na linha de cima? No caso, é o 6, né? Mas e se esse número aqui fosse maior do que esse? Eu podia pegar o menos 3 com esse número aqui? Não. Então, eu tenho que pegar cada número da linha de baixo comparando com o maior da linha de cima a partir dele, tá? Então, olha só, esse menos 3 aqui está sendo comparado com o 6, porque acontece que o 6 é o maior da linha de cima e está justamente em cima dele. Então, menos 3 com 6, eu vou escrever 3 aqui de vermelhinho. Mas e se eu quisesse pegar o menos 5? Eu ia ter que pegar quem da linha de cima? Oi? Não, eu não preciso pegar o menos 2, eu posso pegar o 5. Porque o 5 é maior do que o menos 2. E se eu quiser pegar... O menos 5 está equivalente a essa bolinha aqui, né? Qual é a bolinha que está equivalendo aqui? É essa? Por que eu acho que é o menos 5? Ah, porque é menos 5. Se eu pegar essa bolinha aqui,
eu tenho que tirar tudo isso aqui que está em cima dela. Mas nada me impede de pegar o 7. E é bom pegar o 7 nessa situação, tá? Então, olha só. Se eu pegar esse menos 5, a informação que está entrando de vermelho aqui é o seguinte. Se eu pegar esse menos 5, qual é a melhor coisa que eu posso ter feito com isso, incluindo as linhas de cima? Nesse caso, eu pegar o menos 5 e também o 5 da linha de cima, que vai dar um total de 0 aqui. Ah, mas por que você vai fazer isso? Você já pegou o menos 3, é melhor, olha, 3 é maior do que 0. Tá, eu sei, mas isso é programação dinâmica, né? Eu ainda não considerei a terceira linha. Pode ser que, ao considerar a terceira linha, eu acabe precisando desse 0. Não nesse exemplo, porque esse exemplo já acabou aqui, né? Mas se o exemplo fosse um pouco maior, podia ser que eu precisasse desse 0 para alguma coisa maior mais embaixo. Tá? Então, olha só, não se trata de a cada linha escolher o maior número. Se trata de a cada linha considerar todos os números e falar, se eu escolher esse número dessa linha, qual é o melhor que eu posso ter feito até aqui? Tá? Vamos fazer o menos 5. Se eu pegar o menos 5 aqui e não pegar as outras duas, qual é o melhor que eu posso ter feito na linha de cima? 6, porque é o melhor a partir dele, não é isso? Então, aqui vai ficar 1. Vamos ver se a gente ainda entende no desenho o que significam esses números 1, 3 e 0. 1 é pegar isso aqui, menos 5, 3 e 3. O 3 ali do meio é pegar isso, isso, isso e isso. Tá dando 3. E o 0 ali no final é pegar todas essas 7 bolinhas aqui. Tá? Agora vamos para a linha de baixo. Se eu pegar esse menos 8 aqui, qual é o melhor que eu posso fazer da linha de cima a partir do menos 8? É o 3. Então, menos 8 com 3 dá menos 5. Mas e se em vez do menos 8 eu pegasse o 1, qual é o melhor que eu posso pegar na linha de cima? Também é o 3. Então, aqui tem 4. Finalmente, a última linha. Qual é o melhor que eu posso fazer caso eu pegue esse 3? Era o 4, né? Então, 3 mais 4, 7. É, era pra dar 7. Ele não está assim na sequência dos outros problemas. A gente vai aprendendo um pouquinho com o Team Trips, um pouquinho com o Spy in the Metro, daqui a pouco a gente faz o Catch the Plane, que é uma sequência. Esse problema não é isso, não. Ele é um problema sozinho, assim, bonitinho. O que ajudou muito agora foi considerar a diagonal direita como sendo coluna. Linha, no caso. A diagonal esquerda é a coluna. Pois é, eu concordo com você. Foi na hora que eu enxerguei isso que eu falei, ah tá, eu sei resolver esse problema. Porque antes eu estava meio perdido. Quando você consegue subdividir um problema em o passo anterior, o passo seguinte, que no caso é a linha de cima, a linha de baixo, aí você entra na sua caixa de programação dinâmica, certo? Você faz, considerando que até aqui eu fiz o melhor possível, qual é a próxima escolha que eu vou fazer, que já é o seu tradicional de programação dinâmica. A dificuldade dele foi realmente colocar ele dentro dessa estrutura. Essa figura me ajudou muito a ver isso. Uma figura maior do que a figura primeira que eu tinha visto, e não só por ela ser pequena, como eu disse, mas porque a resposta certa dela não revelava tudo o que pode acontecer, certo? Então, eu simplesmente pensei em desenhar um exemplo maior
E aí eu enxerguei esse negócio de que eu tenho que usar menos bolinhas nessa linha, ou menos ou igual, do que eu usei na linha anterior. E aí tudo encaixa depois disso. Bonitinho o problema, né? O próximo é o Hotel Rewards. Esse terceiro input é idiota, né? Você não vai fazer nada com 5 e 5. É, são 5 noites de hotel. Você só poderia ganhar uma noite de graça depois de 5, mas não tem uma sexta noite para você ganhar. Então, você simplesmente não ganhou nenhum prêmio. E o que você pagou foi a soma disso tudo aqui, que é 15. Vou tirar esse input. Mas olha só. É, no primeiro input, em que são 6 noites e você precisa de 2 para ganhar um prêmio, quantos prêmios você vai ganhar durante essa sua viagem no total? 2, né? Porque você vai, das 6 noites, 4 você vai acumular ponto e 2 você vai gastar o ponto. É, então, você gostaria de gastar o ponto nos hotéis mais caros, que são o 18 e o 15, certo? Nesse caso, isso é possível? Até é, né? Porque você ganha ponto, ganha ponto, ganha ponto, tenho 3 pontos. Gastei 2 pontos, fiquei com 1 ponto. Ganhei mais 1 ponto, gastei aqui. Tá. Vamos ver se nesse aqui... Pô, também vai ser possível. Que input idiota, né? Bem que eles podiam dar uns inputs melhorzinhos pra gente. A gente inventa um daqui a pouco. Com 6 noites e precisando de 1 ponto pra ganhar o prêmio, quantos prêmios você vai ganhar durante a viagem? 3. Você gostaria de gastá-los nos hotéis mais caros, que são 18, 15 e 12. Dá pra fazer? Dá. Ganha ponto, gasta ponto, gasta ponto. Ganha ponto, gasta ponto. Esse input não é legal. Vamos fazer um outro input que a gente... Vamos fazer pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. É... 8 hotéis, preciso de 1 ponto, vou ganhar 4 prêmios durante a minha viagem. Quais são os 4 hotéis mais caros onde eu gostaria de gastar? 10, 10, 9, 8. Posso? Não posso, porque começar a viagem eu tenho 0 pontos, tá? Então, essa é que é a dificuldade aqui. Não se trata de escolher os R maiores números do vetor, porque você não tem o ponto na hora que aquele número aparece, tá? Mas, sob certas restrições, se trata sim de escolher os R melhores números do vetor. Então, quais são essas restrições? Vamos começar escrevendo quais são as restrições. Restrição é assim, ó. Essa é a primeira noite de hotel. Incluindo ela, quanto
noites de prêmio no máximo eu posso ter usado até aqui? Zero, né? Não posso. Não tem prêmio aqui. E aqui, ó? Uma. É no máximo, né? Eu não preciso necessariamente gastar o meu prêmio ali naquele hotel de 9. Mas se eu quiser, eu posso. Certo? E aqui, ó? No máximo quantos? Uma. Ainda uma. Pode ser que tenha sido a 9, pode ser que tenha sido a 8, pode ser que não tenha sido nenhuma. Pode ser que eu escolhi ganhar ponto, ganhar ponto, ganhar ponto ali. Mas eu só vou conseguir no máximo duas noites pela primeira vez aqui, ó. Porque aí eu ganhei, ganhei, gastei, gastei. É assim que eu consigo duas noites de graça até aqui. Ou então, ganhei, gastei, ganhei, gastei. Também. Não importa onde que eu gastei. O que importa é que nessa noite aqui eu posso ter gastado no máximo duas. Tá? Então, como é que eu vou escolher se eu gastei as duas ou se eu guardei para depois? Bom, isso vai depender se os hotéis mais caros apareceram antes ou se eles ainda vão aparecer depois. Porque se eles forem aparecer depois, esse no máximo duas eu não vou usar. Eu vou guardar o menor do que o máximo para usar depois. Tá. Então, aqui duas, aqui três, três e quatro, que são as quatro no final. Esse número azul é quantas noites no máximo eu posso ter usado de graça até e incluindo aquela noite. Tá claro que essa é uma informação importante? Sim. Como é que eu calculo esse número? Vou dar nome a essas coisas aqui. Como é que chama esse 81 aí? É N, tá? E aqui chama I, né? I igual a 0, I igual a 1, I igual a 2 e assim por diante. Como é que eu sei quantas noites no máximo eu posso ter ganhado até ali? Quando é que aumenta? Vamos pensar assim. Quando é que passa de 0 para 1, de 1 para 2, de 2 para 3? Aqui nesse caso é de 2 em 2, né? Por que é de 2 em 2? Porque eu preciso de um ponto para ganhar um prêmio. Se eu precisasse de 2 pontos para ganhar um prêmio, ia aumentar o número máximo de prêmios de 3 em 3. Porque ia ser ganha, ganha, gasta. Ganha, ganha, gasta. Então, com 6 noites, eu pego 2. Tá bom? Então, é uma coisa de calcular um mod K mais 1. É alguma coisa mod K mais 1. Tá? Beleza. De posse desses números, vamos, então, agora escolher os maiores números que aparecem no meu vetor, seguindo a restrição de que até o hotel I, eu posso ter usado no máximo esse tanto de prêmios aqui. Então, quando eu leio o primeiro número do meu vetor, o primeiro número do meu vetor é 10. Vou guardar ele na minha lista de maiores? Não, não vou. Não interessa se é 10 ou se é 1.000. Não vou guardar porque não tenho prêmio para usar. Agora, eu leio o segundo número e eu percebo que esse número aqui aumentou nesse momento. Ele passou de 0 para 1. Eu guardo esse 9? Guardo. Ah, mas e se o outro fosse maior? Não interessa. Se o outro fosse maior, eu vou apagar esse número depois. O fato é que eu tinha... Ó, eu ganhei uma caixinha de prêmio. Ela tá vazia. Eu li um número. Eu tinha uma caixa vazia e eu botei esse número na caixa. Vamos para o próximo número. Eu não ganhei mais uma caixa aqui, certo? Eu tinha uma, eu continuo tendo uma. Aí eu leio o número é 8 e eu tenho 9 guardado na minha caixa. O que eu faço? Nada, que 8 é menor que 9. Próximo, ganhei mais uma caixa aqui, ó, fui de 1 para 2, certo? Então, olha uma caixa vazia. Aí entra um número que é 7. Vou guardar o 7 nessa caixa vazia? Sim. Aí não ganho caixa, aparece um 6. Não faço nada. Ganho caixa. Ah, deixa eu mudar o input aqui para ele ficar mais interessante, pessoal. Dá licença. Aí eu ganhei a terceira caixa aqui, né?
apareceu o número 10, eu guardei ele na caixa. Aí é que eu não, não ganhei mais uma caixa, eu tinha 3, eu continuo tendo 3, mas apareceu o número 15. O que, que eu faço com isso agora? Isso ou que não tinha acontecido com o input anterior também? O que, que eu faço com esse 15? Altera o quê? O 10? O 7? Que for menor, né? Tira o 7, bota o 15. Ué, mas o 7 tinha aparecido antes, esse 15 tá lá depois. Não, não tem problema, você guardou o seu prêmio que você teria guardado no 7, gastado no 7, você não gastou. Você manteve aquela moedinha na sua mão e foi usar mais tarde para não pagar o 15, tá? Então, depois pode, o que não pode é antes. Aí o meu 3 virou 4, eu ganhei uma caixa, apareceu o número 1, fazer o quê, né? Eu ganhei um prêmio num hotel que custa 1. É, resposta desse exemplo, 10, 20, 35. Não, a resposta não é 35. Eu cometi esse erro 3 vezes quando eu estava superando esse problema, gente. 35 é a minha economia. A resposta do problema é o somatório de todos menos 35, tá? O que vocês acharam desse problema? Comparando com o anterior, vai. Ball stacking ou hotel rewards? Qual que você teria mais chance de fazer na próxima vez? Hotel rewards? Concordo. Ele é mais direto. O ball stacking precisa ter uma sacada e o hotel rewards não precisa. Ele é meio que só fazer. O que que impediu de fazer hoje? Ué, sei lá, gente, a gente tem que se perguntar essas coisas, porque, né? Eu tenho que saber por que que eu não fiz, o que que me impediu de fazer. Porque é nisso que eu tenho que trabalhar daqui pra frente pra poder passar a fazer as coisas, certo? Então, mesmo que eu não esteja perguntando pra vocês, eu gosto de perguntar, mas mesmo que eu não perguntar, sempre pergunte a você mesmo isso. O que que me impediu de resolver esse problema? Qual foi o ponto que eu não passei? Tá? Que isso, gente? Eu acho que o ball stacking, ele tem um problema de entrada maior, né? Para você sequer começar a resolver o problema. Você tem que ter uma sacada. Mas depois ele não acontece mais nada. Ele só vai. O hotel rewards, não. O hotel rewards, ele começa meio fácil. A gente faz isso aqui que a gente fez, mas ele tem uma coisa chata aqui. Que é como é que a cada passo eu vou guardando esse vetor de quais foram os R melhores números, é melhores entre aspas, porque são os melhores dentro da restrição, de que até aqui só podia ser 1, até aqui só podia ser 2, 3 e tal. O fato é que eu tenho um vetor de R maiores números e que em alguns momentos, na verdade, em muitos momentos, sempre que ou eu tenho... Não, quando eu tenho uma caixa vazia, eu só preencho. Mas sempre que eu leio um número e não tenho uma caixa vazia, eu preciso perguntar para esse vetor o quê? Qual é a pergunta? Qual é o menor que tem dentro dele? Isso é um problema, né? Porque é meio que N vezes R. R pode ser grande. R é grande quando K é pequeno. Então, os inputs ruins são aqueles onde K é pequeno. Quando K é grande, meio que não acontece nada de ruim, porque o vetor fica pequeno. E aí? Como é que a gente sai dessa? É só prioridade. Hã? É prioridade. Porque se for uma caixa nova é só inserir, se não, pega o mínimo, tira e bota o mínimo.
Tudo bem, mas como é que pega o mínimo em quanto tempo? Vai ser no login pra passar aqui fazer isso. É, tem várias, várias saídas, né? Cada um vai ter a sua saída favorita. Inclusive, eu tenho certeza que tem umas coisas pré-programadas em cima de mais que você pode simplesmente não pensar nisso tudo. Mas assim, eu pessoalmente fiz duas tentativas enquanto eu tava fazendo isso. A primeira não passou, a segunda passou. A primeira foi a coisa idiota de eu sempre manter o meu vetor ordenado. Então, sempre que eu queria botar um número, eu encontrava o lugar certo dele, chegava tudo pro lado e botava o número ali. Aí, perguntar quem é o menor é fácil, né? Ele tá aqui, mas inserir, por outro lado, é chato. E aí não passou. E a segunda passou, aí eu chutei o balde e fiz uma árvore binária encadeada. Aí deu certo. Se vocês quiserem conversar sobre isso, a gente conversa. Vamos dar um break, beber uma aguinha, daqui a pouco a gente volta.
Tá. É, olha só, o próximo problema se chama Catch the Plane. Ele é da final mundial do ano passado, eu acho. É muito recente. É, e como ele... Assim, no fundo, no fundo, eu acho que isso não faz muita diferença. Mas como ele fala de probabilidade, é, eu achei que talvez valesse a pena mencionar algum outro problema que falasse sobre probabilidade antes de começar a fazer. No fundo, acaba sendo a mesma coisa, tá? Tudo isso é programação dinâmica. A única coisa que vai mudar quando você tem probabilidade é fazer uma continha envolvendo probabilidade. Bom, enfim. É, aqui você tem dois possíveis investimentos para fazer com seu dinheiro, chamados A e B. É, e você tem R$1.000 para investir, tá bom? Se você, é, é assim, invista R$1.000 ou não faça nada. Você não pode investir R$1.500, nem R$700, nem nada desse tipo. É, o primeiro investimento com 70% de chance não acontece absolutamente nada, você continua tendo os R$1.000 que você tinha antes. E com 30% de chance você ganha mais R$1.000, ou seja, você sai de lá com R$2.000. E o investimento B, com 30% de chance você perde o seu dinheiro, não sai com nada. E com 70% de chance você ganha mais R$1.000 e sai de lá com R$2.000, igual no outro, só que com mais chance, certo? 70%. Qual dos dois é melhor? O que você faz? O B, por quê? Porque o valor esperado do A é 300, é 1.000 mais 300, né? E o valor esperado do B é 1.000 mais 400. É, tá, essa é a primeira resposta. Mas na vida real, qual você faria? Dividiria. Mas não pode. Você não pode investir R$500, você só pode investir 1.000 ou não fazer nada. Você pode investir 1.000 nesse, ou investir 1.000 nesse, ou não fazer nada. São três opções. Tá? Gente, é claro que a primeira resposta é o melhor investimento é aquele que tem o maior valor esperado. Certo? É, só que, assim, a gente tem coisas tipo risk aversion também. A gente não quer acabar sem dinheiro nenhum. Né? E tudo bem, mas isso é muito subjetivo, vai. Ainda tem pessoas que escolheriam o A e pessoas que escolheriam o B. Eu não estou tentando ser subjetivo aqui. Eu quero falar o seguinte. É, se você vai fazer esse investimento ou não vai fazer, e essa é uma oportunidade única, faça isso hoje ou não faça nunca mais, de fato, a melhor resposta que a gente tem é vai no B, que é o melhor valor esperado. Mas e se a situação fosse diferente? E se uma vez por mês você tivesse o direito de fazer essa escolha? Tá? Você, nesse mês, dado que você tem dinheiro, certo? Se você zerar o seu banco, você não pode fazer mais nada. Você só tem uma opção, que é não fazer nada e ficar com zero. É, mas uma vez por mês, se você tiver R$1.000, você pode pegar esses R$1.000 e investir no A. Ou você pode pegar esses R$1.000 e investir no B. Não fazer nada sempre é uma opção, você sempre pode não fazer nada. Mas se você tiver R$2.000, para simplificar o problema, eu não vou deixar você investir R$1.000 no A e R$1.000 no B. Você só pode investir R$1.000, tá? Só para simplificar o problema. E aí? Será que a resposta sempre é a mesma? Sempre é invista no B todos os meses? Porque a resposta anterior era essa. Se eu te ofereço essa chance uma vez, a resposta é invista no B. Mas e se eu vou te pedir isso duas vezes? Falar, olha só, você vai fazer uma opção agora e que acontecer, vou rodar uma moeda, vou te dar seu dinheiro ou vou ficar com seu dinheiro, mas no mês que vem eu vou te fazer exatamente a mesma pergunta de novo. E agora? Então vamos lá. No último mês... No caso, como são só dois, né, pessoal? Eu vou fazer isso no quadro, não vou programar, então eu vou fazer só dois meses para vocês verem a resposta. Mas é claro que vocês generalizam isso mentalmente para N meses. Tá? É, no último mês, se eu chegar com R$1.000
no último mês, que era a situação original, né? Porque o último era o único e eu começava com R$1.000, a resposta vai ser fazer o investimento B e sair com o valor esperado de R$1.400 no final, não é isso? Agora, uma coisa que a gente não considerou antes, mas que a gente tem que considerar agora, porque o último mês não é mais o único, ele é o segundo, então pode ser que no primeiro mês eu perca todo o meu dinheiro e eu chegue no último mês com R$0. Nesse caso, só tem uma coisa que eu possa fazer, que fazer absolutamente nada e continuar com R$0. Certo? E tem uma outra coisa que tecnicamente pode acontecer também, que eu posso chegar no último mês com R$2.000. Eu posso ter dado sorte no mês anterior, né? Mas aí vai entrar naquela restrição que eu falei. Eu não vou deixar você reinvestir todos os R$2.000. Você pode reinvestir R$1.000. R$1.000 você segura. Os outros R$1.000 você reinveste se você quiser. Você vai reinvestir? Vai, né? No B. A gente já fez essa conta antes. É o valor esperado. Então, você vai investir no B e vai sair com o valor esperado de R$2.400, certo? Essas são as suas três possibilidades de chegar no último mês. Agora, no penúltimo mês. Vamos calcular só a F de R$1.000, que é o caso em que o penúltimo mês é o primeiro, né? Você começou com aqueles R$1.000 iniciais. Então, eu tenho três opções aqui no meu primeiro mês. Investir no A, investir no B ou não fazer nada, certo? Se eu não fizer nada, o que, que vai acontecer? Eu vou continuar com os meus R$1.000 e vou chegar no mês seguinte com os R$1.000. Eu já sei qual é a melhor coisa para fazer nesse caso, que é investir no B e sair com R$1.400, certo? Se eu investir no A, no primeiro mês, o que pode acontecer? Com 70% de chance, eu não ganho nem perco. Então, eu continuo tendo aqueles R$1.000 para o último mês. Não é isso? Então, com 70% de chance, eu chego no último mês com R$1.000 e faço o quê? Invisto no B e saio com R$1.400, não é isso? E também tem aqueles 30% de chance do meu investimento A. Eu saio com R$2.000 desse mês. Aí eu chego no último mês com R$2.000. O que eu faço? Invisto no B e saio daqui com R$2.400. Alguém faz essa conta aí, gente, para ver quanto dinheiro é isso aqui. A minha terceira opção no penúltimo mês é fazer o investimento B. Se eu fizer o investimento B, eu tinha R$1.000. Eu tenho 30% de chance de perder os meus R$1.000 e chegar no último mês sem ter o que fazer, porque eu tenho R$0. Então, eu tenho 30% de chance, onde eu vou chegar aqui no último mês com zero e vou sair com zero. Só que os outros 70% de chance... Aqueles meus R$1.000 viraram R$2.000, eu cheguei no último mês com R$2.000 e saí com R$2.400, não é isso? Quanto que deu aqui? 2.120. Quanto que deu aqui? 1.680? Uau! Então, a resposta é surpreendentíssima. Qual é o melhor dos dois investimentos? Dado que um tem mais risco e mais valor esperado, não depende só do quanto você gosta ou deixa de gostar de risco. Depende se você vai ter a mesma oportunidade de novo no futuro. Certo? Se é para fazer uma vez só, você pega o maior valor esperado. Se for fazer duas vezes... Então, a resposta certa é, no primeiro mês, faz um investimento mais seguro. No segundo mês, você vai para o mais arriscado.
Ou seja, é claro que isso depende dos números, né, pessoal? Eu botei os números aqui nesse investimento para isso acontecer, porque eu queria mostrar um exemplo em que a resposta realmente ficasse diferente nos dois meses, certo? Que se você botar números um pouco menos extremos, assim, isso pode demorar alguns meses para começar a aparecer alguma diferença. Mas o ponto é que você percebe como isso aqui é um problema de programação dinâmica também, né? Se eu te falar que você vai investir durante N meses, certo? Você começa fazendo do último mês, o último mês com diferentes quantidades de dinheiros que estão chegando, o penúltimo mês, o antepenúltimo mês e assim por diante. E é um problema de programação dinâmica que envolve probabilidade. Fez alguma diferença na estrutura básica do problema, o fato de ter probabilidade? Eu acho que não. A única coisa que usou a probabilidade foi a conta aqui, que a gente está basicamente fazendo um valor esperado, né? Então, sei lá. Catch the plane. Eu vou apagar o Whatever Voice, que não tem mais nada a ver, mas eu vou tentar manter, pelo menos durante algum tempo, esse aqui, que é o Spy in the Metro, porque é parecido. Pessoal, então o catch the plane, ele sempre começa na estação 0 e ele sempre quer terminar na estação 1, não é isso? Ao contrário dessa aqui que começava na 1 e queria terminar na última. Não que isso faça diferença, é só para a gente escrever direitinho. Vamos tentar fazer a mesma coisa. Estação, tempo... A estação 0 é onde eu começo, a estação 1 é onde eu quero chegar, e aí tem algumas outras estações, até quanto que pode ser? Quantas estações tem? N, the number of stations, 10 à sexta. Aqui era 50. Então, assim, já tem uma certa diferença. E o tempo no qual ela quer chegar no avião é 10 a sexta também? Vou acreditar em você, tem muito número aqui. Ai, gente, se eu derrubar esse negócio aqui, hein? 10 a 18! Bom, tempo 0, onde eu começo. Tempo 10 a 18, onde eu quero estar no final, na estação 1. Aqui, a pergunta é o que tem que estar sendo guardado na tabela é probabilidade de eu conseguir chegar lá, certo? Aqui era quantos minutos parado eu fiquei na estação. Lá é qual a probabilidade de eu chegar onde eu quero chegar, dado que eu estou nessa estação nesse tempo. Então, em vez de fazer da esquerda para a direita, como eu fiz aqui, eu vou ter que fazer ao contrário. Porque se eu estou na estação 1 no tempo final, a probabilidade de eu estar lá é 1. Mas se eu estou em qualquer outro lugar nesse mesmo tempo, então a probabilidade de dar certo é 0. Então isso já é uma observação... curiosa, né? Tem problemas que a gente tem que fazer do início para o final e tem problemas que a gente tem que fazer do final para o início. Eu não
sei, eu nunca parei pra regra, tipo, quando for do jeito tal e tal e tal, comece do início. Quando for não sei o que, não sei o que, comece do final. Eu tendo a não gostar dessas regras, porque eu acho que toda regra pode ter exceção, sabe? Mas o fato é que esse problema você tinha que começar do início e aquele problema você tem que começar do final. Tá claro que tem que ser assim? Sim? Porque a informação básica que você tinha aqui era a informação do início, né? Quando eu comecei, eu tinha esperado 0 minutos. E a informação básica que você tem ali é a informação do final. É a probabilidade 1 ou probabilidade 0, só se não tem mais nada o que fazer. Assim como nesse problema aqui também vão ter umas setas apontando para a direita. As setas vão sempre estar apontando para a direita porque é o tempo, certo? Então, às vezes, elas vão estar indo para baixo quando é de uma estação menor para uma estação maior. Às vezes elas vão estar indo para cima quando é de uma estação maior para uma estação menor. Elas vão ser bem menos organizadas do que eram as setas nesse problema aqui, porque agora nesse problema você pode ter 2 ônibus que partem no mesmo lugar e chegam no mesmo lugar lá e demoram tempos diferentes, porque, sei lá, tem horário de rush, essas coisas assim, né? E essas coisas não aconteciam aqui no Spine da Metro. Então, as setas ali vão ser mais bagunçadas. Eu tinha falado aqui que você, a cada passo, só precisava guardar uma seta vindo de baixo e outra seta vindo de cima, porque você não ia ter mais do que isso de ônibus chegando numa estação num tempo. E ali isso não é verdade. Ali, bom, você pode ter vários ônibus chegando no mesmo lugar ao mesmo tempo, uma quantidade indeterminada deles. Você também pode ter vários ônibus saindo do mesmo lugar no mesmo tempo, uma quantidade arbitrária também. A pergunta agora é, aqui a gente conversou sobre se eu queria guardar a informação do ônibus que está saindo ou a informação do ônibus que está chegando. E a resposta era que eu queria guardar a informação do ônibus que está chegando. E aqui, eu quero guardar a informação dele saindo ou dele chegando? Saindo, porque é ao contrário. Porque aqui, quando eu observo um ônibus chegando, eu já calculei o início. Eu estava vindo da esquerda para a direita. Então, quando eu chego nessa ponta da seta, eu já tenho com o que comparar aqui do lado de trás. Ali, eu vou estar fazendo ao contrário. Então, digamos que eu tenho uma seta. Sei lá, assim, né? Eu estou vindo daqui para cá. Quando eu chegar aqui, isso não me diz absolutamente nada. Não fiz essa parte ainda, certo? Mas, ó, eu venho vindo daqui. Quando eu chegar aqui, eu posso usar a informação que está do lado de lá para fazer alguma coisa. Então, eu vou guardar a informação aqui, ó. E aí podem ter vários, né? Podem ter vários ônibus saindo daquela estação. Quero contar com o mesmo tempo lá, para tempos diferentes. Chegando em lugares diferentes e tempos diferentes, mas saindo da mesma estação no mesmo tempo. Tá? Mas é sempre para a direita, né? Porque é o tempo correndo. Então, na hora que eu estou resolvendo a minha programação dinâmica, eu estou vindo da direita para a esquerda. Na hora que eu chegar aqui, eu já tenho tanto essa quanto essa. Quantas setas forem aqui, eu vou ter já a resposta de todas e vou poder usar todas elas, porque eu vou querer fazer uma conta que vai envolver probabilidade. Certo? Tá. Então, aqui eu podia guardar só, sei lá, bus left, bus right, tem ou não tem. Aqui eu preciso guardar para cada caixinha dessas. Entre outras coisas, eu preciso guardar quantos ônibus saem dali. E aí eu preciso
de um vetorzinho de ônibus, né? Sei lá, gente, o nome das minhas classes aqui tá horroroso, tá? Mas, assim, vocês entenderam o que eu tô querendo dizer. Eu odeio quando acontecem essas coisas, porque, assim, à medida que eu vou lendo o input, eu não sei se tem um ou cinco naquela casinha, quando eu leio o primeiro, né? Então, eu não vou alocar 50 para todo mundo, porque vai ser um monte de memória. Então, o que eu faço? Não aloco nada e a cada vez que eu leio um, eu tenho que alocar de novo. É um saco, mas é o que tem que ser. Eu não vejo muito outro jeito de fazer isso. Tá ok? Estão nervosos com isso ou também? Bem? Quem usa realloc aqui? Quem usa malloc, realloc? O que vocês usam para alocar memória? Vector. Vector? Melhor ainda. Mais fácil. É porque eu sou velha, gente. Me deixa em paz. Olha só. Então vamos continuar vendo as analogias que a gente tem no problema com o outro, certo? Claramente, aqui, esse exemplo era 55, mas o máximo exemplo que podia ter era 200. Então, eu falei isso quando a gente resolveu esse problema. Eu falei, gente, tá idiota aqui essas quatro colunas fazendo 1, 2, 3, 4, 5. Mas não me interessava que tava idiota, porque eu tinha espaço para fazer isso. Ali, não. Eu não vou guardar um vetor de 10 a 18. Tá? Então, assim, esse número, que aqui era minutos, né? Se eu tô aqui com 0 minutos parado e eu fiquei no mesmo lugar, que é andar para a direita, eu aumentava 1 minuto, certo? Tudo bem, eu não precisava ter guardado as colunas de 1 a 4, eu só achei que nesse problema não valia a pena complicar a programação para acelerar um negócio que já estava rápido, mas eu podia ter guardado só a coluna 0 e a coluna 5, e ter somado 5 aqui do 0 para o 5. Como eu fiz aqui, né? Do 5 para o 10, do 10 para o 15. Isso tudo dava certo. Lá, eu estou fazendo da direita para a esquerda. Então, assim, digamos que esse aqui é o próximo tempo no qual acontece alguma coisa interessante, tá, pessoal? Não é 10 a 18 menos 1, não. Mas é um número que eu estou chamando de TK, que é o maior número antes de 10 a 18, onde acontece alguma coisa interessante. O que pode ser alguma coisa interessante? Um ônibus saindo ou um ônibus chegando, certo? Então, alguma daquelas duas coisas aconteceu no TK. De TK até 10 a 18, não aconteceu mais nada. Então, o que eu faço com os números daqui para cá, que é análogo a esse 1, 2, 3, 4, 5 aqui? Mas não vou aumentar, né? Vou manter. Porque olha só. A probabilidade de eu conseguir chegar lá nesse problema, vocês leram, né? Os ônibus têm uma probabilidade de não funcionarem, certo? Então, se eu tento entrar num ônibus, pode ser que eu não chegue no meu destino. Olha que coisa maravilhosa. Mas se o meu destino é ficar parado, é ficar onde eu tô, então é 100% de chance de que eu consigo estar aqui, né? Então, assim, só andando da direita para a esquerda, eu vou copiar a probabilidade que eu já tinha, tá? Aqui eu aumentava um minuto porque eu estava ficando mais um minuto parado. Lá eu estou copiando a probabilidade porque não está acontecendo nada. É 1 vezes o número que já estava lá. Tá bom? Aí o que vai acontecer de interessante é quando eu chegar num ponto como esse. Tem... Vamos dizer que aqui eu já fiz. Sei lá, vamos dizer que aconteceram algumas coisas aqui, não sei quais coisas, mas que aqui está escrito 0.5, aqui está escrito 0.3. Essa seta azul é um ônibus com 0.8 chance de funcionar e essa daqui é com 0.1 chance de funcionar. Tá? Então, a própria seta tem um número acoplado nela. Aqui eu acho que não tinha isso, né? Não precisava.
que significa o fato de ter 0,5 escrito aqui? É que na estação, sei lá, 5, nesse tempo aqui, se eu estiver nessa estação, nesse tempo, existe um caminho ótimo de ônibus que eu posso fazer para lá, que com probabilidade de 50% eu consigo chegar aqui. Aqui é menor. Se eu estiver nesse outro lugar, nesse outro tempo, a minha chance de chegar lá é menor. Tá? Chegar lá na estação 1. Na estação 1, no tempo 10 a 18, exatamente. Nossa. Que é sempre onde eu quero chegar. Então, tá. Então, agora é hora de calcular esse quadradinho aqui, que é onde a gente vai fazer uma conta. A gente vai decidir qual é o número novo que vem aí. Vai ser uma conta que envolve probabilidade, tá? Parecendo com aquele negócio ali, talvez. E eu estou percorrendo essa tabela da direita para a esquerda, de cima para baixo. Então, é tom, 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 tom. Já percorri. Cheguei aqui. Quantas opções de coisas eu tenho para fazer quando eu estou ali? No meu investimento, eu tinha 3 opções. Eu tinha o investimento A, o investimento B ou não fazer nada. Certo? E aqui, nessa estação, nesse tempo, quantas opções eu tenho de coisas para fazer? 3. Eu posso pegar um ônibus azul, eu posso pegar um ônibus vermelho ou eu posso não fazer nada. O que eu não posso fazer, e o problema especifica bem isso, é chegar lá no ônibus azul, falar com o motorista, e aí, vai sair, não vai sair, aí depois eu vou para o ônibus vermelho. Não, eu não posso tentar todos os ônibus que tem à minha disposição naquele momento. Eu tenho que escolher um e ir nele, certo? Aí deixa eu botar mais uma informação aqui. Digamos que tem esse 03, tem esse 05, aqui vinha 0000, mas em algum momento aqui apareceu um 02. Tá? Aquele 02 ali vai me dizer o seguinte, gente, no pior dos casos, eu tenho aqui esse ônibus vermelho e esse ônibus azul à minha disposição, no pior dos casos eu não pego nenhum. Fico parada aqui. E continuo tendo esse 0,2 de probabilidade de chegar no final onde eu queria, certo? Esse é o pior caso aí. Então, a opção não fazer nada é 0,2. Onde que eu fui buscar esse 0,2? Dado que eu não estou guardando toda essa tabela na memória. Eu estou guardando só as partes interessantes dela. Bom, eu segui por essa linha até o primeiro número que eu encontrei, né? Tá bom? Aí você já não é uma matriz, né, pessoal? É um vetor onde para cada estação, eu tenho que guardar alguns tempos. Está anotado em algum lugar quais são os tempos que eu guardei para aquela estação. Se eu estou tentando calcular esse, você vai lá no seu vetor, descobre qual é o próximo que está guardado. É esse. Tem 02 escrito lá. Você bota o 02 aqui na opção não fazer nada. Tá bom? Bom, e aí você tem a opção ônibus azul. O que acontece se você pegar um ônibus azul? Você tem 0,8, que é 80%, de chance de chegar nesse lugar que é 0,5. Certo? Porque o ônibus pode ser que vá, e se ele for, pode ser que você chegue no lugar que você quer, ou não. Mas olha só. Com 0,8 de probabilidade do ônibus te levar para cá, o que foi feito dos outros 0,2 de probabilidade? Aqui, a gente sempre tinha 70 mais 30 e 30 mais 70, né? São todas as probabilidades do que pode acontecer multiplicadas pelo que eu recebo em cada caso, mas tem que somar 100%. Então, aqui tem 0,8. Onde é que está o outro 0,2? O que acontece se o ônibus azul resolver não sair da estação? Eu fico ali e pego aquele 02, exatamente.
Então, no total, a minha opção ônibus azul tem 04 mais 004. Então, é 044. Melhor, né? Melhor do que não fazer nada. Agora, vamos ver o ônibus vermelho. O ônibus vermelho tem 0,1 de chance de me levar para um 0,3, mais 0,9 de não sair da estação e eu voltar para esse 0,2 aqui. Quanto que deu isso? Deu 0,03 mais 0,18, 0,21. Não é isso? Olha só, 0,21 é maior do que 0,2. Não é claro para mim se isso vai ser sempre maior. Será que sempre vai ser maior? Não é possível que às vezes a melhor coisa realmente seja não fazer nada? Claro que é possível. Se aqui fosse 0,1 em vez de 0,3... Eu não quero pegar um ônibus para um lugar que me dá só 0,1 de chance de chegar no meu destino, certo? É, seria 0,01 mais 0,18, 0,19. 0,19 é menor que 0,2. Ou seja, não tem nenhum motivo para você ter que pegar algum ônibus, tá? É claro que a partir do momento que você vai pegar algum ônibus, nesse caso você não vai pegar o vermelho, né? Porque o azul é melhor. E você só pode escolher um deles, você não pode tentar os dois. Então, ó, olhou para esses dois números, esse é melhor, esquece esse. Agora tem o seguinte, é possível que também tenha uma seta chegando nessa estação, nesse tempo, ou não. Sugerindo que você tente guardar as duas pontas da seta, não, tá? Guarda só a saída mesmo. Mas é possível que tenha uma seta chegando aí. Oi? Eu não entendi isso do 0,2 ser muito parecido com 0,21, mas eu acabo escolhendo. Então... Não, eu tava justamente tentando dizer que isso não tem nada a ver, que isso foi coincidência. Ah, tá. Tá, se você tava achando que eram números aleatórios, é porque são, Miri. É porque, como eles... Por coincidência, ficaram pertinho um do outro. Eu senti necessidade de comentar que isso de fato foi coincidência. Okay. Tá? Mas no programa, eu vou tentar isso. Não, não tem que levar isso em consideração, não. Ah. Eu só estava tentando ver se isso sempre ia acontecer. E não, não vai. Tá? Então, no programa, o que você vai fazer é: você vai ver todos os ônibus que saem dali. Esquece por enquanto a opção não fazer nada. Quer dizer, todos os ônibus que saem dali, qual é o melhor? Passa a conta. No caso é o azul. Mas o que eu estou dizendo para você agora é que pode ser que tenha um ônibus chegando aqui. Por que que isso faz diferença? Porque o problema também me diz que eu não posso chegar na estação e entrar em outro ônibus imediatamente. Certo? Então, por mais que 044 seja melhor do que 02, se eu chegar aqui com essa seta vermelha... Como eu estou chegando aqui com essa seta vermelha, eu não posso usar o 044. Eu vou ter que usar o 02. O 044 eu vou poder usar se eu ficar esperando aqui. Se de algum outro tempo o meu não fazer nada, ah, sim, aí vai ser 044. Mas eu tenho que guardar os dois. Eu tenho que guardar tanto o 044 quanto o 02. Ou seja, tem dias... que os ônibus que saem dali vão ser tão ruins, mas tão ruins, que você não quer pegar um ônibus, tá? Que a melhor opção que você pode fazer naquele momento é ficar parado. Nesses casos, os dois números que você vai guardar vão ser iguais. Se não, não. Como nesse caso aqui. Mas você sempre vai ter que guardar os dois. Isso parece também com algumas coisas que a gente falou ontem, né, gente?
que tem que guardar os dois. Era uma árvore naquele caso. Melhor sem usar esse vértice, melhor usando esse vértice. Tem que guardar as duas coisas. Isso quase já resolve o problema. Isso não resolve totalmente o problema ainda. Porque esses números são muito, muito grandes. 10 a 6 aqui, 10 a 18 aqui. Quantos ônibus tem na parada? 10 levado a 6 ônibus também. Isso, 10 elevado a 6 estações, 10 elevado a 6 ônibus e 10 a 18 tempo. Bom, o tempo, gente, não é um grande problema, tá? Porque, assim, da mesma forma como aqui a gente só escreveu 5, 10, 15, ali a gente só escreve os tempos que forem interessantes. Para saber quantos tempos vão ser interessantes? É possível ter 10 a 18 tempos interessantes com só 10 a 6 ônibus? Não é. No máximo, cada ônibus vai dar interesse para o tempo de partida e para o tempo de chegada. Então, você tem 2 vezes 10 a 6 tempos interessantes no máximo. Tá? Então, esse 10 a 18 aqui é fictício. Na verdade, não é 10 a 18. É 10 a 6. Tá? Mas, mesmo assim, você não vai querer 10 a 6 vezes 10 a 6... Isso, você não precisa guardar o... Não, tipo assim, é pra não ficar, tipo, 10 elevado a 6 vezes 10 elevado a 6. Pois é. Cada estação guardar seus próprios tempos, não é isso? Você sabe qual é... Tudo bem, isso é bom, pelo menos em termos de memória, né? Porque você não vai guardar 10 a 6 vezes 10 a 6, você vai guardar só 10 a 6. Que bom, resolveu o problema da memória. Aí, vamos pensar no problema do tempo agora, tá? O que acontece? A ordem na qual eu tenho que visitar essa tabela continua sendo essa. De cima para baixo, da direita para a esquerda, certo? Só que, tudo bem, eu sei que todos os tempos que estão na tabela são tempos interessantes, porque eu não guardei os outros. Mas esse tempo aqui, onde aparece esse 0,5, possivelmente só era interessante para essa estação, que foi a coisa que você acabou de falar. Então, ele está na lista de tempos guardados para essa estação, mas não para as outras. Se eu estou numa estação e tem dois ônibus em tempos diferentes que saem de lá, aí eu posso tentar pegar o primeiro, aí não consegui porque ele não estava lá, e depois tentar pegar o segundo. Isso não influencia a probabilidade, né? Influencia, mas acontece que são tempos diferentes, como você falou, né? Dois ônibus na mesma estação, dois ônibus saindo da mesma estação em tempos diferentes, certo? Então, você é como se você tivesse essa caixinha aqui com o ônibus saindo dela e essa caixinha aqui com outro ônibus saindo dela. Então, isso vai influenciar na probabilidade, mas só que você vai calcular essa influência ao contrário. Quando você chegar aqui, você vai calcular o segundo, que é o mais tarde, né? Você vai calcular a probabilidade do segundo ônibus e vai guardar essa informação aqui. Não toda itemizada assim, a probabilidade do ônibus era tal coisa, não sei o quê, mas você guardou esse número 02, que junta tudo isso da forma que vai ser usado quando eu for considerar o primeiro ônibus, que era o ônibus mais cedo. Tá? Então, dentro de uma caixinha só, eu não tenho dois ônibus saindo do mesmo lugar em tempos diferentes. Eu tenho um lugar e um tempo, tá? Por tempos diferentes, eles vão ser considerados em momentos diferentes. Então, tá. Então, o que eu faço quando eu estou percorrendo a minha tabela e aí eu cheguei num tempo interessante? A princípio, eu não sei, né?
em quais estações ele é interessante. Eu só sei que ele é interessante para alguém. Então, uma coisa que eu posso pensar em fazer é perguntar para cada estação. Estação zero, esse tempo é interessante? Não. Estação um é interessante? Não. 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 Ah, é sim. Ah, tá. Aí eu faço uma conta. E para as outras, esse tempo é interessante? Não. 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 Vocês concordam que essa ideia, em teoria, está certa? Sim? Eu fiz isso e deu time limit exceeded. O problema é pior do que isso. Tá? O próprio fato... Final mundial do ano passado, tá, gente? O próprio fato de eu estar perguntando para todo mundo se esse tempo é interessante já é demais. Eu não devia estar fazendo nem isso. Que coisa chata. Bom, então o que eu vou fazer? Eu vou ler os 10 a sexta ônibus. É um vetor de 10 a sexta, não é grandes coisas. Eu acho que o input não traz os ônibus em nenhuma ordem específica, não. Traz. Ele traz todo misturado, né? Então, você vai ler os seus ônibus todo misturado da forma que ele deu para você e você vai ordenar os ônibus da seguinte forma. O tempo de saída vai ser menor tempo de saída. Maior tempo de saída. Saída que eu digo é partida, tá, gente? É essa ponta aqui da seta. Você não está guardando isso, está guardando aqui. Aí depende de como você quiser implementar. Talvez você queira guardar as duas pontas, tá? Sei lá. Se você quiser guardar as duas pontas, são 2 vezes 10 a 6. Não é uma grande multiplicação assim. E dentro do empate... Se eu tiver duas caixinhas que são o mesmo, duas ou mais caixinhas que são o mesmo tempo, quem tem que aparecer antes? Tanto faz, né? Tanto faz que vai aparecer antes. Podem ser duas estações. É porque eu estou pensando que eu estou dando as estações de cima para baixo, mas eu acabei de me tocar que isso não faz diferença. Uma estação não interfere na outra dentro do mesmo tempo. Então, eu podia estar lendo a coluna de baixo para cima, que é da merda. Então, isso. Você vai guardar, literalmente, só as caixinhas que importam. E as caixinhas que importam são, literalmente, os ônibus. A única coisa que pode acontecer um pouco diferente é que se você tem 2 ônibus saindo do mesmo lugar no mesmo tempo, isso foi lido como 2 ônibus diferentes, mas é a mesma caixinha. Então, você tem que condensar os 2 ônibus na mesma caixinha, fazendo uma coisa desse tipo aqui, tá? E aí não é mais uma matriz, você não vai ler assim, tum, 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 você vai simplesmente ler daqui, ó, ó, tá? Aí vai dar certo. Professor, oi. Não, era o de saída. Mas eu acho que eu guardaria os 2, na verdade, por causa daquela coisa do... Não pode chegar e sair ao mesmo tempo, né? Por causa disso. Vou guardar os 2. Mas, originalmente, a ideia aqui era guardar o de saída mesmo. Por isso que tá essa bola aqui no de saída, ao passo que no problema anterior era no de chegada. Isso depende se eu tô lendo da esquerda pra direita ou da direita pra esquerda, tá? Você tem que guardar aquele que vai... ser usado por último, né? Que o primeiro você não tem informação para usar o outro ainda. Que coisa esse problema, hein, gente?
Medita sobre o problema aí enquanto eu copio o input do Machine Works para a gente. Gente, vocês tiveram o Spy on the Metro e o Catch the Plane no mesmo Contas hoje de manhã. É, as pessoas que, pelo menos as pessoas que fizeram o Spy on the Metro, vocês perceberam que eles eram tão parecidos assim? Ou porque ninguém tentou o Catch the Plane, né? O que eu acho sensato. Mas... mas sim, existe uma diferença entre não tentar porque é sensato, porque ele é muito difícil, e o não tentar por não perceber que era a mesma ideia de que um outro problema que foi mais fácil e eu consegui fazer, né? Então, assim, ó, é pensar um pouquinho sobre isso aí, se vocês perceberam a semelhança e a diferença, porque tem as duas coisas. Esses problemas de probabilidade, tem como a gente não usar o double, o... Não pensei sobre isso. Nesse caso, double não me incomoda, não. Nesse caso, é double mesmo. Tava falando pra você que nunca é double, né? Nesse caso, é double. Não, porque ele até fala quanta precisão ele quer que você imprima, seis casos decimais ou alguma coisa assim. Então, não vai ter problema. Oi? Dá muito trabalho. Deu muito trabalho, acho que não vai fazer diferença, não. Porque... Não, sério, por que que faz diferença? É interessante essa pergunta. Por que que nos outros problemas até agora eu fui tão enfática em relação ao fato de nunca usar double e agora nesse problema eu estou dizendo que não faz diferença, não. Quando é que faz diferença e quando é que não faz diferença? Né? Geometria. Não é por ser geometria ou por não ser geometria, cara. Boa tentativa, mas não é isso não. É decisão, exatamente. É quando pequenas diferenças no resultado me levam a decisões diferentes. E aqui não levam. Aqui se é 0,2 ou 0,200001, a decisão é a mesma. Tá? Não faz diferença. Naquele problema do polígono que a gente fez ontem, se eu tinha duas retas paralelas ou duas retas quase paralelas, isso é uma decisão completamente muda a minha resposta. Porque num caso eu posso pegar esses dois lados e no outro caso não, certo?
Então, o lance de não usar double é isso. É quando uma pequena diferença na precisão dele vai levar você a tomar uma escolha muito diferente mais pra frente. E aqui não. Tá? Então, aqui pode usar o double numa boa. Okay. Olha só, Machine Works, ninguém tentou fazer, muito bem, não era para tentar mesmo não. Tô brincando, lógico, né? Mas olha só, mas vocês leram o enunciado do problema, vocês lembram mais ou menos do que se trata, vamos lembrar, esse problema é muito legal, esse problema é muito legal. Olha só, tem uma certa quantidade de dias durante os quais eu vou comprar e vender máquinas e essas máquinas geram lucro para mim, tá? Então, nesse exemplo, vão ser 20 dias, eu vou botar no meu eixo X aqui o tempo, tá? Eu começo no dia 0, vou terminar no dia 20. Eu começo com uma certa quantidade de dinheiro para comprar máquinas, por exemplo. Se eu não comprar nenhuma máquina, eu não vou obter lucro pela máquina, né? Então, eu começo com uma certa quantidade de dinheiro. E assim como nos problemas anteriores, pessoal, uma coisa que eu posso fazer é não fazer nada, tá? Eu posso pegar aqueles 10 reais que eu comecei aqui no tempo zero, manter eles para sempre e chegar aqui com os mesmos 10. Tá bom? Eu tenho essa opção de não fazer nada. Não sou obrigada a comprar máquina. A escolha que eu vou fazer para cada uma das potencialmente 10 a 15 máquinas que eu ler é compro ou não compro. E aí tem uma coisa que você não pode possuir mais do que uma máquina ao mesmo tempo. Então, se você quiser comprar uma, você tem que vender a anterior que você tem. O input ele não veio ordenado, né, dessa forma aqui, mas fala sério, né? Eu ordenei ele por dia para eu saber qual é a primeira máquina que eu vou ter a chance de comprar. Essa máquina fica disponível no dia 1, essa máquina fica disponível no dia 2, essa máquina fica disponível no dia 3, então eu ordenei aqui por dia, tá? Se eu não errei nada, o input é esse aí. E também tem a seguinte questão, a máquina você compra nesse dia, esse é o preço que você paga por ela, pode ser que você não tenha o dinheiro para pagar, aí você não tem a opção de comprar, né? Você só tem a opção de não fazer nada. Na hora que você revender ela, seja para comprar outra ou porque acabou e no final você vai revender o que você tiver, o valor de revenda dela é esse aqui, tá? E o ganho é quanto ela produz por dia para você. Então, é como se você investe R$ 9,00 nessa e ela vai passando os dias, ela vai te dando 2. Ela só vale a pena se você mantiver ela durante uma certa quantidade de dias, certo? Senão, você está gastando dinheiro para comprar uma coisa que você não vai ter lucro com aquilo. E também, a máquina não dá rendimento no dia que você vende e nem no dia que você compra. Ou seja, se no mesmo dia você vai... Aliás, esse é o melhor, né? Você não vai vender hoje para comprar outra amanhã. Você vai vender e comprar no mesmo dia. Nesse dia, você não ganha nada. Tá? Então, olha só.
comprar essa máquina aqui para depois vender e comprar essa, não vai acontecer. Não vai ser legal. Mesma coisa, comprar essa para depois vender e comprar essa também não. Só teve um dia de diferença. Se você vendeu essa e comprou essa, você não teve nem um dia para gerar dinheiro para você. Melhor não fazer. Tá? Tá legal? Então o tempo vai passando, de 0 até 20 nesse caso, as máquinas vão chegando, você vai decidindo se você compra elas ou não. E ao longo da passagem do tempo, você vai guardando qual era o melhor que você podia ter feito até ali. Certo? Nos 10 primeiros... Não, 10 não, porque só vai ter uso. Nos 4 primeiros dias, o melhor que eu posso fazer é tanto, eu estou com essa quantidade de dinheiro, vou comprar ou não vou comprar a máquina do dia 5. Tá? É basicamente isso. Então, vamos representar essas opções aí nesse gráfico. Essa reta horizontal é não comprar nada nunca. Fiquei com os mesmos 10 para sempre. Tá? Deixa eu dar um... Eu vou tentar fazer esse gráfico um pouquinho em escala, pessoal. Eu não sei se eu vou conseguir, mas se ali é o 20... Então, aqui é o 10. Aqui é o 5. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa bonitinha aqui, tá? Então, tem uma máquina à venda no dia 1. Eu tenho dinheiro para comprar ela? Tenho, porque eu comecei com 10 e ela custa 9, tá? Então, se eu optar por não comprar ela, isso já está desenhado aqui, essa horizontal. Vamos tentar desenhar a opção de comprar agora, tá? Se eu comprar ela, eu vou para quanto dinheiro imediatamente? 1, só que eu não vou desenhar 1, eu vou desenhar 2, tá? Porque em algum momento eu vou revender ela. Eu preciso saber os dois números porque esse número não entra em consideração para decidir se eu tenho dinheiro ou não para comprar. É só essa. Mas uma vez que eu comprei, eu sei que 1 eu vou reaver em algum momento no futuro. Então, eu vou simplesmente colocar ele aqui agora. Então, a opção de comprar começa aqui. No 2. Se eu comprar ela, ela vai me dar R$2 de lucro por dia. Então, vamos tentar desenhar isso aqui mais ou menos em escala. Quando que ela vai se encontrar com essa reta aqui? Só para o desenho ficar bonito, gente, para não traçar uma reta qualquer. No 5, isso. Não, mas tudo bem, você também está contínuo aqui, né? Eu não vou desenhar uma escadinha, eu vou desenhar estilizado, vou desenhar uma reta. O correto seria uma escadinha, mas não é isso que eu vou desenhar. Agora, só para o desenho continuar ficando em escala, que quando chegar aqui no dia 10, eu vou estar em 20, não é isso? Estou quase conseguindo fazer um desenho bonito como eu queria. E lá vai ser 40. Então, se essa for a decisão que eu tomar, no dia 1, comprar essa máquina... E todas as outras decisões que eu tomar forem não, eu vou me manter nessa reta até o final. Você não pode usar ela no último dia porque você vai vender ela. Não, no último eu posso. Eu vendo ela no dia seguinte, a última. Isso está escrito no problema também, que bom que você mencionou. Então, eu acho que é 40 mesmo, né? Porque, assim, aqui eu estava com 2, porque eram os 10 menos 1 mais 1. Aí aqui ela gerou dinheiro e foi para 4. Aqui ela gerou dinheiro e foi para 6. Aqui é 40 mesmo. Porque eu só vou vender ela no dia 21. É no dia seguinte. Então, no último dia ela rende. Tá? Tudo bem. Pessoal, tem o seguinte. No dia 2, torna-se disponível uma máquina que custa 10.
Eu tenho dinheiro para comprar ela no dia 2? Depende. Depende do que eu fiz antes. Né? Se eu tiver comprado a máquina 1, não, eu não tenho dinheiro para comprar a máquina 2. Mas se eu não comprei, ou seja, se eu ainda estou naquela reta horizontal, eu tenho sim dinheiro para comprar a máquina 2. Certo? Olha só. Nesse dia aqui, até esse dia, o melhor que eu podia ter feito até aqui era não fazer nada. Então, eu não vou olhar para essas duas aqui nesse dia. Eu vou olhar só para a que está mais em cima, que é o melhor que eu podia fazer até aqui. Faz sentido? Faz sentido isso, gente? Nem que eu tivesse dinheiro para comprar as duas, tá? Mesmo assim, eu não ia considerar. Porque essa está abaixo dessa. E eu só quero fazer o melhor que eu posso fazer. Eu não quero nada subótimo. Bom, então eu tinha 10 reais naquela solução de cima. Eu gastei 10 reais. Deu, comprei a máquina. Mas o que eu vou anotar no gráfico é 9. Porque em algum momento eu vou reaver esses 9 quando eu vender a máquina 2. O ganho dela é 1 por dia. Então, ela vai encontrar essa solução já aqui no dia 3. E aí? O que mais é interessante para eu perguntar aqui? Quanto ela vai ter lá no final? No dia 20? Se eu comecei com, com nenhuma máquina, não comprei a máquina 1, comprei a máquina 2. Quando chegar no dia 20, eu tenho? 26. Que 26, gente? 27, né? No 3, eu já tenho 10. Passam mais de 17 dias, eu vou para 27. Então, olha só, 27 é mais ou menos aqui. Certo? Ou seja, tratam-se de duas retas. Em algum momento, uma vai cruzar com a outra. Vocês concordam? Vamos calcular onde que uma cruza com a outra? Tá muito bagunçado isso aqui. Deixa eu lá. Chama essa daqui de R1 e a outra que vai acabar aqui a gente chama de R2. Qual é a equação da reta R1? É fácil, R1, hein? É fácil. E o Y é igual a 2x, isso mesmo. E a equação da reta R2? Um pouquinho menos óbvia, porém... fácil também. Y igual a 7 mais x. Y igual a 7 mais x. Correto, isso mesmo. Como é que você fez isso? Você estendeu para a esquerda? Tá. Essa é uma das formas de fazer. Outra forma de fazer é você pensar que ela vai ser y é igual a 1, que é a inclinação dela, vezes... x menos 2, que foi onde ela começou, mais o 9, que é onde ela está. Eu estou falando o que aqui, pessoal? A inclinação da reta é delta y sobre delta x. Já falei isso hoje, né? Então, aqui ó, é y menos y0 sobre x menos x0. Quem é x0 e y0? É um ponto qualquer da reta que você escolheu vir olhar aqui no eixo para o x ser igual a zero. Estou te falando que não precisa. Pega esse ponto mesmo que é onde você está nesse momento. É o ponto x0 igual a 2, y0 igual a 9.
Então, você bota o 9 aqui, você bota o 2 aqui. O A é 1, né? Não vou apagar, não. Vou botar A igual a 1 aqui. E aí você passa o x menos 2 para o lado de lá, você obtém isso aqui, que dá exatamente isso. Né? Tá? Tem como garantir nesse problema que essa divisão sempre vai dar inteira? Não, a interseção não necessariamente vai dar inteira. Isso é uma das coisas interessantes que vão ter no programa, porque a gente vai querer procurar onde é a interseção. Mas os nossos tempos são inteiros. Então, assim, a gente está interessado em saber onde que essa está em cima dessa e onde que essa passa a estar em cima dessa. Vai ter algum tempo inteiro onde uma passa a ser maior ou igual do que a outra. No caso do ou igual, é que a interseção foi no tempo inteiro. Mas pode muito bem ser que no tempo 13 uma estava embaixo e a outra em cima, em algum momento aqui elas se cruzaram e no 14 está de cabeça para baixo, a outra está em cima da 1. É isso que vai interessar a gente, tá? É o tempo inteiro onde trocou a ordem. Isso é o que a gente vai querer procurar. Vamos ver se nesse caso aqui é a interseção da inteira ou não. Como é que a gente faz isso? 2x é igual a 7. Não é x? É x é igual a 7. Tá, então nesse caso aqui elas vão se cruzar certinho no 7. Cruzou certinho no 7. Chegou lá no 27. Beleza, pessoal, já fiz uma máquina, já fiz a outra máquina. Está na hora de fazer a terceira máquina. A terceira máquina fica disponível no dia 3. No dia 3, qual é a melhor coisa que eu posso ter feito até aqui? Empate, né? Empatou. Mas tem problema ter empatado? Nenhum problema. De toda forma, eu estou ali no dia 3 com 10 reais na minha mão. Certo? 10 reais é o suficiente para comprar essa máquina, sim, porque vão sobrar 8, dos quais um dia vejo de volta, então 9. Para ganhar 2 por dia. Então, aqui no 4, ela já vai estar no 11. Essa daqui também está no 11, no 4? Tá, elas vão se encontrar exatamente aqui. Onde que ela vai terminar aqui no final? Vamos lá, pessoal. Eu estava com 10 reais, eu paguei 2, recebi 1 de volta, 9. Então, eu estou com 9 reais no dia 3. Vou ganhar 2 reais por dia. Por mais 17 dias, são 34. 34 mais 9, 43. 34 mais 9, 43. É isso aí. Então, um pouquinho a mais do que essa daqui. Eu não vou conseguir fazer a reta chegar lá. Ah, vou, porque elas são paralelas, né? Essa daqui também tem inclinação 2. Olha que legal. Pessoal, nesse momento, acontece uma coisa muito legal nesse problema. Porque até aqui, eu acho que as duas primeiras retas foram interessantes a gente montar para a gente entender o que está acontecendo com o problema. Essa terceira, última reta que a gente fez agora já foi meio chata, porque estava repetitivo. Então, vamos pensar agora sobre o que que aconteceria se eu continuasse fazendo isso até o final. O que aconteceria se eu ficasse fazendo isso até o final é que a cada máquina que eu lesse, de 10 a quinta, eu ia guardar mais uma reta dessas. Então, no final, eu ia ter 10 a quinta retas. Certo? Ao mesmo tempo que para cada uma delas que eu estou lendo, eu quero saber quem é que está mais em cima para saber quem é que tem mais dinheiro. Então, eu estou fazendo ali ao quadrado. 10 a quinta, 10 a quinta de novo. Mais qualquer outra coisa que eu esteja fazendo no meio do caminho.
Se você fizer só isso, o problema não passa. Ele dá time limit, tá? Então, a ideia, o que tem de realmente interessante nesse problema, que é um conceito que vai generalizar e vai aparecer em muitos outros problemas, né? Então, isso é uma coisa interessante de você aprender, é diminuir o número de retas que eu estou guardando, o número de soluções anteriores. Olha só. Quando eu estava aqui no início, eu tinha essa e eu tinha essa, eu precisava guardar as duas. Porque tinha, até um certo ponto, uma delas era a maior de todas. Vocês conseguem olhar para isso e ignorar as outras duas retas, né, pessoal? Estou falando só da horizontal e dessa primeira que a gente desenhou aqui. Quando eu estava nesse momento, eu tinha duas, eu precisava guardar as duas. Porque até um determinado momento, a horizontal estava ganhando, e a partir daqui, era a outra que estava ganhando. E eu quero saber quem está ganhando a cada tempo. Não só quem está ganhando lá no final. Porque quem está ganhando nos tempos intermediários também vai me ajudar a tomar as decisões intermediárias. Então, toda reta que em algum momento, daqui até o fim dos dias, em algum momento ela é a melhor de todas, precisa ser guardada. Toda reta que em algum momento posterior a agora vai ser a melhor de todas, precisa ser guardada. Aí você observa o que aconteceu depois. O que aconteceu depois foi que aqui no dia 2 eu acrescentei essa reta. Ela precisava ser guardada, porque apesar dela não ser legal aqui, ela logo passava a ser a melhor aqui. Mas eu também continuava precisando manter a anterior de baixo, porque a partir daqui, ela era melhor do que a nova que eu estou guardando. Então, eu precisava de tudo. Agora, essa última reta que eu coloquei agora, o que ela fez? Ela tornou uma das retas anteriores, pelo menos uma das retas anteriores, inútil. Qual reta que está imediatamente inútil aqui? R1, né? Porque, assim, a R2, ela ainda é útil até aqui. Ela vai se tornar inútil muito em breve, mas agora ela ainda é útil. Quem está inútil é R1. Olha para R1. Ela não é a melhor em nenhum ponto. Tem sempre alguém em cima dela. Essa reta é inútil. Ela nem sempre foi inútil, tá? Eu acho que eu ouvi alguém falar ela sempre foi inútil. Não, não é verdade que ela sempre foi inútil. Oi? Se R1 tivesse, de certa forma, um valor de relevo maior do que R... Então, aí ela estaria mais em cima do que ela está. Porque eu estou colocando o valor de revenda já no início, tá? É por isso que eu estou fazendo assim, inclusive, para não ter que pensar nisso depois, tá bom? Ela nem sempre foi inútil, porque ela foi a primeira que apareceu, tá? Então, quando ela apareceu, não tinha essas outras aqui. Ela era a melhor de todas por muito, muito tempo. Então, ela era útil no momento que ela foi inserida. Ela se tornou inútil agora, quando eu coloquei essa reta que termina no 43 aqui. Oi? No caso de não ter dinheiro para comprar máquina aqui. Aí eu não tenho aquela opção. Simplesmente pulo aquela máquina e não faço nada, vou para o próximo. Tá? Porque aí não tem, né? Aí eu não acrescento uma nova reta no meu gráfico, se for o caso, mas... Tá. Pessoal, agora a pergunta interessante é a seguinte aqui. Eu tô desenhando com todo o cuidado que eu consigo desenhar, tá vendo? Essas duas retas são paralelas, olha como elas são paralelas aqui. Esse é todo o cuidado que eu consigo fazer num desenho. Mas, na real, como é que você, ao inserir uma nova reta na sua estrutura de dados que você está digitando para isso aí,
Como é que você vai decidir se a reta que você inseriu agora tornou inútil alguma reta que já estava lá? Qual é a pergunta que você tem que fazer para o seu if nesse momento? Tem uma inclinação. Tem uma coisa com a inclinação, sim. A reta se tornou inútil porque no momento que essa aqui entrou, a outra ao mesmo tempo estava menor e com inclinação menor ou igual. Isso aqui é ser inútil. É você estar abaixo, o valor é menor e a inclinação é menor ou igual. Ao mesmo tempo. Vamos escrever isso aqui. Inútil. Sua estrutura de dados para você ter menos coisa com o que comparar as próximas retas que você vai colocar ali. É para acelerar. Tá bom? Mas se tiver um caso de teste que não tem reta inútil, não vai passar. É, mas aí eles não vão fazer isso, né? Porque eles querem que passe. O nosso vetor de soluções atuais são as retas que são úteis, tá? A gente tem um vetor de soluções úteis. A gente vai tentar manter ele sempre ordenado por valor. No dia, é claro que o valor varia, né? Aqui no dia 3 eu tenho essa empatadas, depois essa, depois essa. Aí aqui no dia 10 já é outra ordem. Mas tudo bem. A cada dia que passa, ou seja, a cada máquina que eu leio, eu vou reordenar o meu vetor para ficar com a... O zero do meu vetor vai ser a que está ganhando agora, tá? A que está com valor maior. Então, elas estão sempre listadas de cima para baixo, para quando eu for comparar se a inclinação é menor ou igual, eu tenho que comparar só com quem está embaixo de mim. E também para pegar de cima ser fácil, né? Porque eu quero pegar a maior de todas para ver se eu posso comprar a próxima máquina, tá bom? Então a estratégia é essa. Você mantém o seu vetor ordenado. Vamos lá. Máquina 4, dia 4. Estou ali com duas retas empatadas no R$11. Olha só que coincidência. Ela custa R$11. Então eu posso comprar ela ganhando de volta em algum momento futuro R$7. Então, aqui eu tenho que colocar o 7. E ela ganha 4 por dia. 16. 4 vezes 16, 64. 64 mais 7, 71. Ela vai 71. Deixa eu só escrever 71 aqui. 71. Fala. A gente de manter ordenado vai melhorar em alguma coisa na complexidade do final, porque ele vai contar os inúteis e tal, e para reordenar, e isso não vai acabar sendo lineado de qualquer forma, porque para eu pesquisar lineado, seria lineado, pesquisar no vetor quem é o maior, seria lineado também. Você diz que se eu comparasse todo mundo com todo mundo, seria a mesma coisa. É isso? Não, sei lá, gente. Isso é... Não sei. Talvez. Tenta lá. Tá bom? Então, aqui eu tenho que ligar esse ponto naquele ponto ou eu vou atravessar todo mundo. Alguma reta se tornou inútil quando eu fiz isso? Ou seja, tem alguém abaixo de mim com inclinação menor? Não, não tem ninguém abaixo de mim, né? Eu sou a menorzinha naquele ponto ali. Todas as retas
Na verdade, a horizontal já se tornou inútil há algum tempo, né? Então não é só a nova que pode tornar retas inúteis. As anteriores também podem tornar retas inúteis. Olha, essa 10 aqui já está inútil a partir daqui. Que ela está abaixo dessa, com inclinação menor. Mais alguém a partir daqui, ó? Essa aqui está abaixo dessa. É R2, cara. R2. R2 está abaixo de 43 com inclinação menor a partir daqui, ó. Então, tira ela. Não é mais interessante. O que eu tenho agora são essa nova que entrou agora e essa daqui, que é 43, que ainda se mantém. No dia 6, eu tenho R$12 para gastar. Pô, que coisa, tá tudo dando empate aqui, ó. É 12 aqui? Não, é 13. Ali é um empate mesmo, gente? Acho que não, hein? Porque ali foi uma reta que eu tracei assim, uou! Tá? Mas, enfim, a essa altura do campeonato vocês já entenderam o que eu tô fazendo, eu não preciso mais ficar desenhando todo mundo. O ponto é o seguinte. Essa ideia... Eu vou falar o nome dela e vocês com medo igual, porque é Convex Hull Trick. Convex Hull. Por que a gente tem medo disso? Parece coisa de geometria, né? Desculpa. Não tem nada a ver com geometria. É só o nome da parada. Tá legal? Olha só. Tá faltando algumas retas aqui, porque a gente ainda não desenhou a reta do 6 e a reta do 8, mas observa qual é a ideia. Quando você vai olhando o seu tempo da esquerda para a direita, em cada momento tem uma reta que está ganhando, que é a que está mais em cima. Vamos desenhar isso de outra cor aqui. Então, começou sendo essa, né? Então, essa daqui foi a melhor até aqui, certo? Aí trocou, foi a outra que passou a ser melhor. Durante um pequenino tempo, ela foi a melhor ali. Aí, durante mais um pouquinho de tempo, foi ainda uma terceira reta que foi a melhor, olha lá. Essa daqui. Até essa interseção, seja lá se essa interseção é aqui mesmo ou não, porque essa aqui eu desenhei meio assim. Aí passa para outra reta, que passa a ser a melhor a partir daqui. E eu não vou desenhar mais para lá, porque tem mais retas que eu não desenhei ainda que poderiam alterar isso. Então, vocês estão vendo por que eles chamam isso de convex hull trick? Porque isso aqui parece, assim, de uma forma um pouco subjetiva, um convex hull de alguma coisa. Imagina um polígono. E a ideia é essa. Tá? Mas, então, em que situações eu posso usar essa ideia? Tá? Que não é só para esse problema, mas tem outros. Não precisa que sejam retas as suas soluções, não, tá? Mas se forem retas, ajuda muito. Porque se forem retas, isso aqui é fácil de fazer, calcular a interseção entre duas retas. Eu não vou fazer em detalhes, mas eu já fiz várias coisas desse tipo hoje, né, gente? Hoje e ontem. Ah, é para usar double para calcular? Não é para usar double para calcular a interseção entre as duas retas, tá? Mas, enfim. É fácil de fazer se forem retas. E o mais legal é o seguinte. Duas retas só se cruzam uma vez. Ou seja, se uma reta que estava embaixo da outra, azul estava embaixo, vermelho está em cima. Se ela tinha inclinação menor, ela já era inútil, né? Então, ela não tinha. Se ela estava embaixo, ela tinha inclinação maior. Se ela já cruzou, ela nunca mais vai voltar. Então, depois que cruza, essa morreu, certo? Então, não é que precise ser retas, mas precisa, sim, ser coisas que só se cruzam uma vez. Para você poder saber que quando uma passou a ganhar, a outra não está mais ganhando. Tá legal? Então, isso ajuda muito se forem retas. Para esse problema especificamente, isso aí bastou.
Agora, eu não posso falar de convex hull trick sem mencionar que tem... Você não precisa ficar reordenando as coisas o tempo todo. Né? Tem situações nas quais você não... Uma reta vai ser inútil, mas não porque teve uma outra reta que cobriu ela completamente. Que foi o que a gente fez aqui, olha. A gente tinha uma reta e tinha outra reta que estava abaixo dela e com inclinação menor. Então, essa reta aqui cobriu totalmente essa reta daqui. Certamente, essa reta daqui de baixo se tornou inútil. Mas essa não é a única situação na qual uma reta é inútil. Então, você pode programar isso melhor ainda em situações que você precise. Tá? Eu estou te falando que esse problema aqui eu não fiz, mas outros problemas já precisei. Olha só, essa reta daqui, tem uma reta inútil aqui, não tem? Pois é. Essa reta daqui é inútil. Mas ela não está 100% coberta nem por essa, porque aqui ela ganha, e nem por essa, porque aqui ela ganha. Tá? Ela é inútil pelo conjunto das outras duas. Deixa eu tentar desenhar as outras duas igualzinho aqui embaixo, numa outra situação diferente. Como que essa reta aqui poderia não ser inútil? Se ela estivesse aqui em cima, ela não seria inútil. A reta que está sendo candidata a inútil é a reta que tem a inclinação intermediária das três, tá, pessoal? Não é nem a mais inclinada e nem a menos inclinada. É a do meio. Olha só, aqui ela não é inútil. Porque nesse pedaço essa daqui ganhou. Nesse pedaço ela que ganhou, então ela é útil. E nesse pedaço aqui de trás é a terceira que está ganhando. Então todas as três são úteis aqui. Nessa situação, começou sendo essa a útil. Passou para essa daqui, que já é mais inclinada do que a do meio, sem nunca passar pela do meio. Então, a do meio ficou inútil. Tá? E o que eu estou querendo falar para você é que tem um jeito de você checar isso. Você vai comparar essa interseção com essa interseção. E como eu já disse, interseção entre duas retas, você sabe calcular. Pensa nas retas como estando em ordem de inclinação. A minha interseção com a minha reta anterior, ou seja, com a menos inclinada, tem que vir antes da minha interseção com a reta que vem depois de mim. Faz sentido? Porque aí eu vou seguindo o fecho convexo aqui, ó. Então, a minha interseção com a anterior tem que vir antes do que a minha interseção com a seguinte. Nessa situação aqui, aconteceu o contrário. A minha interseção com a anterior é essa daqui, porque a anterior é que tem menos inclinação. E a minha interseção com a seguinte foi essa aqui, veio antes. Ou seja, os tempos das interseções vieram ao contrário do que deveriam. É isso que me torna inútil aqui. Tá? Então, é também uma conferenciazinha que se o problema estiver muito, muito precisando de velocidade, você pode fazer. Mas, repito, no Machine Works não precisava. O Machine Works, se você quiser ter a felicidade de ganhar o Accept nele, basta você pegar a cinta de cima e tirar as inúteis óbvias. Tá? Elas vão... Vai ficar rápido o suficiente. Ufa! Pessoal, era isso. Amanhã não estou mais com vocês. É o outro professor, né? Quem é amanhã? Fábio, eu acho. Então é isso aí, foi um prazer, gostei muito de estar aqui. Você já tinha participado dessa escola antes ou é a primeira vez? Alguém aqui já veio antes? Poucas pessoas? Estão gostando até agora? Eu estou adorando, é a primeira vez que eu venho e estou achando assim, um esquema muito legal. Eu queria que isso aqui tivesse existido na época que eu participava da maratona. Estou gostando muito. Então que bom que vocês estão aqui. Obrigada.